Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 315, neste 14 de outubro de 2022. Bom dia, galera, sejam muito bem-vindos a mais um Morning Crypto. Tivemos 2 dias aí sem Morning Crypto, né? Eu sei, vocês ficaram tristes. Eu também fiquei. Dia das Crianças, né? Curtiram, ganharam o presente Dia das Crianças? Certeza, né? Certeza. Já queria deixar um salve aqui pro John91Go, The Clip, obrigado pelo follow, valeu pela força, é muito importante aí o seu follow, obrigado pela força. E o chat, que chegou logo cedo aí, Edilson First, bom dia, meu caro. Kim Demonha, live de 6 horas. bom dia, Kim. Kim, eu troquei uma ideia lá com o Tropeço, ele vai te deixar em paz, tá? Eu troquei uma ideia com ele lá, falei, putz, ô Tropeço, a Kim tá chateada lá, achou que tá rolando uma perseguição e tal. Então, ele vai te deixar em paz aí, pelo menos por hoje. Mas ele disse que se, cara, se não se comportar, ele vai voltar mais pesado. Palavras do Tropeço. Bom dia, Crypto Ninjas Call, Balestro, Rodrigo RCM. Bom dia, Gabriel Soares Dev. Bom dia, Renan Ferreira tá por aí também, Renato M41, Thiago BTT. Bom dia, meus caros. Bom dia. Guilherme Jal tá por aí. Chegou Afonso Neto. Afonso Neto já procurando um tarado logo cedo, Afonso Neto. Porra, cara, é 8 horas da manhã, você já tá procurando um tarado, cara, no chat? Cuidado o que você acha, hein? Cuidado que quem procura acha. Presta atenção aí nas coisas que você fica pedindo, né? Quem mais tá por aí? André Julião, bom dia, bem-vindo. Bom dia. Então, galera que tá chegando aí logo cedinho no Morning Crypto, já chegando aí com a sua jarra de café, tradicional jarra de café, aí completando, né, a jarra de café aí com Red Bull, importante, né? A gente sabe da importância de Red Bull no café logo pela manhã. Mas vamos aí, tem bastante coisa hoje. Vocês estão percebendo aqui que o cenário tá diferente, né? A pedidos aí do chat, fiz uma mudança aqui nos cenários, inclusive fiz uma coleção de cenários especiais aqui pro Morning Crypto, e ficou legal, né? Ficou legal. Então temos aí diversos novos cenários aí pro Morning Crypto. Indemônia. 16 meses obrigado. De aprendizado. Obrigado. Obrigada pelo Alastro também. Tamo junto, Kim. Valeu pelos 16 meses de coração. Obrigado pela força, obrigado pelo apoio, viu? Tarados por Crypto Shiba Coin, você encontra aqui. Não, aqui não. Aqui não. Você encontra lá, né? Lá de onde esse povo veio, lá que é muito provavelmente dos quintos dos... Lá, né? Você sabe. Bom, vamos lá. Recados do dia. Recados do dia. Assim que chegarmos a 450 inscritos aqui... Rola o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, como essa que está aqui na minha mão, para o sortudo. Basta ser membro do bloco. Já estamos com 126, 28% da meta. Será que chegamos a 30% da meta? Será? Será? Galera, vai renovando aí os seus subs, né? Vai dropando sub gift aí para ver se a gente chega aí aos 130 hoje, hein? Ah, 130. Aos 30%. Pode ser 130 também, né? Falta só 4. Tamo junto aí. Tá? E para ser membro do bloco, você pode utilizar gratuitamente o seu Amazon Prime, que além de te dar 30 dias de uso grátis no Brasil, ela te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções da Amazon. E quando você usa o seu Amazon Prime para se inscrever aqui no Morning Crypto, você ainda minera blockbits mais rapidamente, não toma
Ed na cara, não fica tomando Ed na cara aí à toa, né? Não fica tomando Ed na cara. E além de tudo, tem mais chances aí no sorteio. Bem, obrigado, 5 subgifts aí, ó. 29%, chegamos a 29%. Obrigado, Kim, obrigado de coração. Quem que ganhou aí? Túlio RN, Bombata, FR Bitten, Cami Castro 000 e Natan Costa. Agradeçam aí, Kim Demonha, vocês se tornaram membros do bloco. Membros do bloco vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento, não existe mais. Não existe mais, tá? Agradeçam a Kim. Além disso, tem acesso a todos os outros benefícios aqui do canal que eu já comentei. Beleza? Beleza, né? Além de tudo, vocês estão vendo aqui esse cenário novo, bonitão. Tem um monte de background. Separei um monte de background. Tem até background agora do Bitcoin. Ó. Se liga nesse aqui, ó. Eita. Não foi? Porra, que vergonha. Vai o cenário do Bitcoin. Entra, mano. Aí, olha só que da hora. Cenário de milhões. Cenário de milhões aí do Bitcoin. Olha, esse aqui ficou maneiro. Cenário de milhões. Coloca o Vitalik no fundo, Edilson. Porra, cara. Você tem uns fetiches estranhos, cara. Não, mano. Que Vitalik. Que Vitalik. Tá maluco. Balestro. Obrigado. Aí, ó. Balestro dropou um subgift pro Gervásio. Balestro Underline GFT. Olá, olá, olá. Súbito G3RV4 Sil. Gervásio, agradece o Balestro aí, viu? Pessoal que tá ganhando os subgifts, vai agradecendo aí que a galera tá fazendo a boa hoje. Tem de Shiba? Não. Não tem de Shiba. E não vai ter. Só tô falando, né? Só tô dizendo. Né? Tem mais de Bitcoin? Tem. Tem de Bitcoin? Tem, ó. De Bitcoin tem. Ué, essa é legal também do Bitcoin. É um Bitcoin meio underground, né? Meio Matrix de fundo, assim, com os Bitcoin, né? Tem. É, tem umas da hora. Tem umas da hora. Né? Aí, de acordo com o humor, eu vou trocando, né? Aí, de acordo com o humor aí, a gente vai trocando o cenário de fundo. É, um dia eu ainda vou fazer de chroma key real, assim. Vou meter um panão verde aqui atrás. Aí vai ficar perfeito, tá ligado? Mas eu preciso montar uma estrutura aqui atrás pra meter o panão verde. Talvez eu precise de um pouquinho mais de luz. Eu acho que o que eu tenho de luz aqui pro fundo verde não vai ficar legal. Cripto, eu estava completamente drogado de shitcoins, pensando em enriquecer. Depois de conhecer você e bitcoinheiros, me sinto mais focado de acumular satoshis e até mesmo crescer na minha carreira como desenvolvedor blockchain. Olá! Olá! Parabéns, Gabriel. Parabéns e obrigado aí, ó. Depoimentos de milhões aí da galera do próprio chat, ó. Maravilha, que legal, que legal. Cara, assim, tem um cassinão lá fora. A gente, todo mundo aqui conhece o cassinão e sabe o que acontece aí no universo do cassinão, né? É verdade, a galera perde muito dinheiro, porque ganha muito num dia, mas perde muito no outro, né? É muito difícil ficar fazendo aposta. Inclusive, a gente vai falar sobre adivinhadores do futuro. Tá na pauta hoje, né? Os adivinhadores do futuro. E cara, assim, não é que é tirando onda só ou falando mal das outras moedas. Putz, cara, é que a gente vê aqui todos os dias, né? É a realidade de mercado isso, não é? Tem números, né? Tem dados, a gente vê acontecendo o tempo todo. A gente vê projetos. Obviamente, a gente sempre fala que tem projetos que têm um grande potencial de prosperar. E tem projetos, cara, que não faz o mínimo sentido. Não faz o mínimo sentido, né? Eu procuro trazer todos aqui. Obviamente, eu tento, né, realçar qualidades das coisas que são boas e também os defeitos daquelas tranqueiradas lá, que são horríveis. Inclusive, tem um Reels novo lá no meu Insta, dando um recado aí pra galera das moedas de cachorro, né? As top 5 moedas de cachorro do mercado. Desgraceira, né?
Olha lá, estamos de hype train. Estamos de hype train level 2 aí. Quem que vai puxar o bonde? Batemos os 30%, mas tem espaço para mais, né? Entre 30 e 100, tem aí 70, né? Tem espaço. Naquele rios faltou chibalana. Você precisa de chibatada, mano. Que mané chibalana aqui, raio de chibalana aqui, nada. Toma atento nessa vida aí, vai. Que é isso, né? Bom, dados os recados. E tem mais coisa interessante hoje pra live, tá? Mas vai a depender do desempenho do chat. Tem mais novidades aqui. Eu aprontei mais umas aí durante o feriado. Na quarta-feira, eu peguei e dei uma geral aqui no estúdio, né? No estúdio geral. Tanto, né, mudamos aqui o estúdio de fundo, tudo. Tem mais coisas aí. Eu acho que vocês vão gostar. Tem mais alastro. Mas agora, dentre os alastros, é hora do Paga Marreco. E no Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da USTC. Se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.850 bloquitos de 10 participantes, né? 40% achou que ela estaria positiva e 60% achou que estaria negativa. Então vamos ver aí em que pé que tá a reação de Terra Classic. Negativou. 0,62% tá na trave, né? 0,62% tá na trave. A gente sabe que aí, tipo, o mundo cripto, 0,62 é tipo nada, né? 0,62, nossa, cara. Tipo assim, assustou. 0,65, abaixo de 1%. Meu Deus, 1% não é nada, né? Bem pensado, bom dia, bem-vindo aí, meu cara. Vamos chegando. Então, 0,65%. Quem apostou em positivo se deu bem. Aliás, né? Quem apostou em positivo se deu mal. Quem apostou em negativo se deu bem. 60% aí. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Nossa, numa dessa eu quase que dou uma patetada aqui. Vai, né? Vai errar de novo. Mas beleza. É beleza, não tá assim não. Bom, e lembrando que ao chegar no final da live de hoje, paga de errado. Hoje, não, tá pago já. E paga errado, que nada. Aqui eu pago certinho, né? Nunca errei. Eu não lembro, eu não fiz. Então, olha lá. Quem chegar no final da live de hoje e mandar um Satoshitos no chat. Stream Elements tá marcado aqui, mano. Tá de sacanagem comigo. Stream Elements se automarcou. Tá me zoando. Já desmarquei, já. Tá de gracinha, né, o Stream Elements. Então, chegou no final da live de hoje. Mandou Satoshitos no chat. Você estará inscrito para o nosso sorteio de Bitcoin diário. Então, será o sorteio do episódio 315 do Morning Crypto. E com isso... Eu já queria deixar um recado aqui. Tem uma galera que esquece de resgatar o Satoshis do sorteio. Então estou... Satoshitos, é isso aí. Então já estou deixando uma regra nova aqui, meu amigo. Se passar uma semaninha aí e não tiver resgatado, aí eu sinto muito, né? Aí você tá de brincadeira comigo, né? Porque assim, uma semaninha. Tem que confiscar quem não resgata, né? Pois é. Pô, o negócio fica no site lá, online e tal. Não vou deixar vacilando Bitcoin à toa no site lá, esperando pra ser hackeado, né? A gente nunca sabe o dia de amanhã. Então, assim, galera que tá largando, não tá pegando o prêmio do sorteio, podia até fazer de um dia pro outro, né? Que mané uma semana aqui nada. Pô, sorteou, não resgatou, eu vou sortear de novo. Né, se chegar na live seguinte e o cara não resgatou, eu vou sortear aquele Satoshis lá de novo pro próximo, saca? Porque, pô, cara, né, mano, é só baixar o wallet lá, instala o wallet, depois não vem chorar. Tem que pagar IR no resgate? Não. Não tem que pagar IR nada. Não resgatou? Ha, ha, ha. A WB400 te ajuda. Olha lá. Tô fazendo uma parceria com o WB400 aqui. Tá? Então, não resgatou, WB400 confiscou. Tá dado o recado. Tá? Né? Então, fiquem espertos aí. Como que é?
O Rodrigo RCM. Ah, o Bote não falou, né, Rodrigo? Que mancado, o Bote dormiu aí. Mas deixa eu ler, deixa eu ler. O Rodrigo mandou aqui o seguinte, ó. Cadê chat? Aí, ó, o Rodrigo mandou o seguinte. Tem um depoimento. Gostaria de agradecer ao Ed. Obrigado, cara. Eu que agradeço a presença aí. Graças às instruções recebidas no Morning Crypto, consegui transferir a grande maioria das minhas preciosas para minha Ledger, usando a rede RC20. Ed, Mizinha, muito obrigado. Ô, oh, grande, grande, Rodrigo. Isso, não deixou em exchange, guarda contigo, seja lá o que for, né? É, independente das piadas que a gente faz com shitcoin, altcoin aqui. A esposa do Rodrigo está do lado, por isso ele demonstrou sanidade agora. Ah, e a Kim, a esposa do Rodrigo está do lado, e a Kim, pelo jeito, instalou uma câmera. Então já basta o Elber stalkeando a galera aí nas interwebs, aparentemente a Kim tá sabendo demais. Rodrigo, se eu fosse você, ficava esperto e dava uma olhada aí ao redor, um giro na tua casa, que provavelmente tem uma câmera escondida aí. E isso é coisa da Kim, porque ela é dessas, tá? Tô avisando. Rodrigo, eu que agradeço, cara. Se qualquer informação que eu passei aqui no Morning Crypto foi útil pra vocês, eu já fico super agradecido. A intenção é essa. E a ideia é que você, cara, vocês, né, em geral, possam ter mais segurança aí, independente do que você quiser guardar de criptomoeda. É a escolha de cada um, né? Tem gente que faz portfólios A, B ou C, viu oportunidades. Obviamente, eu não sou o dono da palavra, né? Eu estudo um pouquinho, mas, obviamente, tem coisas no mercado acontecendo aí que é virtualmente impossível acompanhar 100% do mercado. Eu faço meu melhor esforço, até que trago bastante coisa, mas tem muito mais coisa acontecendo. Então, cada um monta seu portfólio, cada um monta seu portfólio de acordo com o seu perfil, né? Seja de apostador, seja de investidor, o que for. E o importante de tudo, das principais mensagens que eu passo aqui é: não deixe em exchange, tá? Não deixe em exchange. Faça o possível para retirar da exchange e guardar com você. Se puder ser numa hardware wallet, como essas que a gente sorteia aqui, melhor. Mas pode ser em metal, pode ser em papel, pode ser num app no seu computador. App no celular, para guardar o grosso das suas criptomoedas, eu já não sei, porque a gente usa aquela máxima que, por exemplo, você não pega o seu salário, saca do banco e sai de rolê com ele na rua, na carteira, que você carrega para a rua, né? É a mesma analogia que a gente faz aí para carteira no celular. Então, assim, o seu salário você deixa em casa, né? Aí guarda, seguro, faz backup, muito importante. Mesmo sendo uma hardware wallet, meta wallet, wallet no desktop ou wallet no celular, sem backup, é a mesma coisa que não ter. Celular vai ser hackeado, vai ser roubado, não tem backup, não recupera. Computador queimou, não tem backup, não recupera, tá? Então, mesma coisa, não percam. Será que Metal Wallet é a melhor backup, né? Metal Wallet é a melhor backup. Ti França, obrigado pelos 5 meses, meu caro. Bem-vindo aí. Brigadão pela força, obrigado pela companhia e pelo apoio. Bom dia, Fabillions. Bom dia, Fabillions. Bom dia. Quem mais chegou por aí? A Mônica chegou também, né? Mônica, bom dia. Porra, Mônica. Eu vi... Ainda bem que foi tudo bem lá na consulta, né? Pelo menos, né? Então, né? Tem um viés de confirmação aí, né? Pois é. Não, espero aí que, né? Melhoras. Né? Bom, vamos lá então, galera, para a pauta de hoje. Hoje a gente vai falar de governos e reguladores, vamos falar de SEC, Tether, vamos falar de judiciário norte-americano. Vamos falar, cadê aqui? Qual que era essa? Ah, vamos falar de Google, né, mercado? Vamos falar de Google, vamos falar de treta, hack na Cosmos, vamos falar de treta, vamos falar de MEV, vamos falar de MakerDAO, treta também. Vamos falar de Bitcoin, vamos falar de previsão do futuro. Eu nunca faço previsão, mas vamos falar de previsões hoje. Pessoas que fazem previsões, vamos falar disso hoje aqui no Morning Crypto. Vamos falar de... Eu já tinha passado essa notícia para vocês, que a gente já tinha até olhado no Morning Crypto anterior, se bobear. Mas a gente vai rever, né? Um cara diz aí que achou códigos escondidos lá no SourceForge. E aí eu fui olhar lá e falei, ah, mano, não tem nada de novidade isso aqui. Os caras fazem cada barulho por besteira.
Mas a gente vai falar sobre isso. Vamos falar sobre Satoshi Nakamoto, vamos falar sobre Binance e mineração de Bitcoin. Vamos falar de metaversos, NFTs, meta. Vamos falar de goblins. Vamos falar de bots fazendo, cara, causando discórdia no Twitter. Maravilhoso esse bot, maravilhoso. E vamos falar de futuros de NFTs aí. Então vamos lá, cadê? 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 Vamos começar? Eita. Mano, por que que não tá... Bom, quebrou alguma coisa aqui. Tem uma imagem que não tá querendo subir. Mas não tem problema. A gente vai sem a imagem mesmo do negócio. O que tá quebrado é lá na CoinDesk, não é com a gente aqui. Tá quebrado lá, o problema é deles, né? Seguinte. A gente já tinha visto há um tempo atrás que tinha uma firma de advogados, uma empresa de advogados, escritório de advocacia lá nos Estados Unidos, que vinha trolando inúmeros projetos cripto. Os caras estavam processando meio mundo de empresas. E é essa empresa chamada Roche Friedman. E não é um escritório pequeno, é um escritório muito grande lá. E esse escritório, eles estavam processando inúmeros projetos aqui do ecossistema. Inúmeros. E fazendo esses caras apresentarem, inclusive, informações confidenciais e segredos de negócio. E aí os caras dizem aí no mercado, eles tinham parceria aí com algumas empresas específicas e repassando essas informações confidenciais para essas empresas. Então os caras processavam, adquiriam as informações sensíveis, né? Olha o Renan ali, olha como fazendo escola. Pois é. E aí os caras, utilizando essas informações sensíveis, aí, informações privilegiadas, para entregar para os concorrentes, vender, aí acordos, né? Acordos escusos acontecendo no mercado. E aí esses caras tinham processado até Tria Bitfinex também. Mas já era alegado que os caras estavam fazendo isso. É por conta dessa treta, o CEO, o chefão, né? O senhor aí, o senhor Roche, ele, o Kyle Roche, o nome dele, o Kyle Roche, ele falou assim, beleza, é tudo mentira, é tudo paia aí do mercado e tal, mas se vocês estão com medo aí, pra não danificar mais a imagem da empresa, eu me retiro do processo contra a Tether e Bitfinex. Eu me retiro do processo e o processo continua. Eu sei, porque ele estava envolvido pessoalmente, né? O Kyle Roche era o cara que estava... Ele mesmo lá. E aí, ele falou, não, eu me retiro aqui, não esquenta a cabeça, não. Eu não vou. Aí, a Bitfinex virou e falou, não, cara. Não adianta você sair do processo. É tua empresa, você está fazendo uma sacanagem no mercado inteiro. A gente quer que sua empresa seja retirada do processo. Entraram na justiça e o juiz concedeu. Então a empresa dos caras foi retirada do primeiro processo e aparentemente isso pode virar uma tendência, tá? Isso pode virar uma tendência. Então imagina só, se o juiz tirou o escritório de advocacia do processo dizendo que os caras estavam envolvidos com outras práticas aí, né, questionáveis, por que outros não fariam o mesmo? Fica aqui meu questionamento. Por que outros não fariam o mesmo? Né? Então, existe uma grande possibilidade de outros juízes não permitirem que esses caras participem dos processos, ainda mais com uma comprovação aí de que eles são suspeitos, né? Eles são suspeitos. Ah, Mônica, isso vai virar um circo. Eu também acho, Mônica. Porque tem outro lado, né? E a galera vai começar a falar. Fala assim, hein? Meu advogado tá sendo censurado. Não sei, o mundo tá tão de cabeça pra baixo agora. O mundo tá tão de cabeça pra baixo. E a gente vê pelas eleições brasileiras aí, né? TSE lá tá censurando posts aí dos dois lados.
E aí, só que vai um lado, pega só os seus posts e faz parecer que o TSE tá censurando só eles. E o outro lado vai lá e faz post tentando fazer que o TSE, parecer que o TSE tá censurando só eles. Os dois lados são coitados. Não tem ninguém disseminando fake news, né? Não tem ninguém disseminando fake news. Aí o TSE vai lá pros dois lados. Eu vi isso, a parte boa de tentar se manter fora da bolha é que você acompanha e você não fica sendo impactado só pelas mentiras de um lado só, né? Você é impactado pelas mentiras de todos, né? Então, eu vi post que foi removido de um lado de um candidato porque ele, tipo, usou o post, o conteúdo do post era a verdade. Mas a gente sabe que a verdade tirada de contexto e sendo, você pode falar uma mentira contando uma verdade. Inclusive, eu tenho um vídeo que fala sobre isso, né? Como contar uma mentira falando a verdade. Eu tenho um vídeo falando sobre isso, tá no YouTube aí. Os dois lados estão fazendo a mesma coisa. O TSE tirou post dos dois candidatos, ou dos partidos dos dois candidatos. Então, os dois alegando, foi censurado. O juiz mesmo falou que o TSE falou que o post era verdade, né? E a verdade não pode ser dita. A verdade pode ser dita, só que você não pode usar a verdade para contar uma mentira, né, filhão? Palhaçada. E a nossa eleição no Brasil virou palhaçada, viu? Tá um circo, né? Realmente tá um circo. Mas para você entender o que acontece no circo, você tem que conseguir furar a bolha e ficar exposto ao circo inteiro, né? Não assistir só parte do circo. Se assiste só parte do circo, você acaba sendo aí catequizado, né? Por uma só ideologia idiota que os caras tão pregando aí. Circo dos horrores, né? Um circo dos horrores, mano. Tá bizarro demais. Tá bizarro demais. E que o Stream Element sacaneou aí a Mônica, que aconteceu? É que eu vi uns cortes aí. Palha assada, está mesmo. Bom, então, vai piorar. Eu acho que esse escritório de advocacia, ele assinou putz, cara, não só falência, né? Mas, putz, ele vai estar ferrado. Porque quem que vai contratar os caras já sabendo que pode vir um juiz aí tirar os caras do processo? Eles estão muito ferrados. Esses caras estão muito ferrados, né? Estão muito ferrados. E a SEC? Cara, a SEC... Ah... Não, é que aqui a gente não vai fazer, aqui os moderadores aqui, os próprios bots, né? Eu tentei segurar o máximo com os bots aí, eu programei os bots pra cortar umas palavras principalmente relacionadas a político, nome de político, coisas relacionadas à política, porque senão a gente vai, ladeira abaixo, né? É ladeira abaixo, então eu programei os bots aqui pra tentar dar uma filtrada e tirar coisas aí muito relacionadas à política. E o que eu fiz? Eu peguei o próprio chat e fui lendo o chat, assim, pra tentar entender o que tinha mais sido comentado e tal. E aí eu programei os bots lá pra dar uma filtrada, assim. Então os bots vão lá e dão uma taxada mesmo, né? Porque senão aí é ladeira abaixo também com o Morning Crypto, né? Aí eu dei uma... Eu fui lá e dei uma programada nos bots. Você assistiu Privacidade Hackeada do Netflix sobre o caso da Cambridge Analytica e Facebook? Cara, eu acho que eu assisti. Eu vou te falar a real, eu não lembro. Eu acho que eu assisti. Eu não sei se em português ele tá, se em inglês ele tá com esse... Mas eu lembro de ter assistido um vídeo da Cambridge Analytica e Facebook. E tem vídeo meu no Instagram, onde eu conto todo o caso da Cambridge Analytica. Tá no Insta. Já comentei sobre ele, né, Vi? Eu já falei, é que eu não sei se o nome em português era esse que eu vi, mas tá aí. Eu já falei bastante sobre Cambridge Analytica, né, e Facebook. Além de tudo, tem um vídeo no Insta, esse vídeo tá no Instagram, que eu conto a história da SCL, porque a Cambridge Analytica, ela não desapareceu, ela virou uma outra empresa, tá? Que continua prestando os mesmos serviços. E a relação da SCL, que era a empresa
guarda-chuva da Cambridge Analytica e das outras que foram criadas, porque tinha uma empresa acima. Então, o que a Cambridge Analytica fazia com o hack do Facebook, a empresa que era dona, a SCL também desapareceu do mercado. Aí, ela tinha um dos produtos dela era alteração comportamental. O produto da SCL, a Cambridge Analytica, fazia análise. A SCL, ela utilizava os dados coletados e as coisas que a Cambridge Analytica levantava de informação e vendia para governos e forças militares. Governos e forças militares estavam comprando um produto chamado modificação comportamental. Os caras manipulavam o comportamento da sociedade. Ou trocando em miúdos, né? Controlar a narrativa, controlar as atitudes das pessoas. Cara, é um caos. O que a Cambridge Analytica fez através da SCL era um negócio muito maior. Muito maior. Isso era um produto dos caras, né? Mudança comportamental da população. Isso estava sendo vendido aí para políticos, para governos, para o exército de diversos países, para as forças armadas de diversos países, como manipular a população e fazer a população seguir as coisas que eles determinavam. É bizarro. É bizarro. A coisa é muito mais feia, né, do que as pessoas pensavam só da Cambridge Analytica. E tem um vídeo meu que tá no Insta. Esse vídeo tá no Instagram. É um vídeo velho já, acho que é de 2013. E Guaraná com rolha, né? Tá lá, eu falando sobre isso. Eu fiz uma livezinha. Esse não foi live, foi editado. Eu acho que foi editado esse vídeo. Gag falou, olha, o negócio tá insano. Entra a lei e só a palavra da pessoa vale como prova. Agora a própria instituição que defende esse posicionamento cobra apresentação de prova sobre o que foi falado. Eu não sei se é bem assim, né, Gag? Mas a coisa tá feia. A coisa tá muito feia. A coisa tá muito feia, né? A treta toda é pra ver quem controla a máquina. Tá fudido pro lado que for. Só tem dois lados e os dois lados vão pro mesmo caminho. O aterro de lixo, o aterro sanitário. Na minha visão, obviamente, na minha visão particular. Cada um tem a sua, respeito todas, né? Tem posicionamento dos dois lados que eu concordo, tem posicionamento dos dois lados que eu não concordo de maneira alguma. Então fica difícil, né? É difícil. Yuga Labs. Vamos falar de Yuga Labs, macacos entediados. O que aconteceu? A SEC, eu já tinha falado disso em live anterior, hein? Eu já tinha falado disso em live anterior. Quando teve o lançamento da Ape, e o lançamento da Ape, ele foi dropado, teve airdrop inicial, só pra quem tinha macaco entediado, só pra quem tinha Bored Ape. E os caras, e eu mostrei aqui, olha os caras tentando se desvincular aí, dizendo que não tem nada a ver, que não tem vínculo, que não sei o quê. Eles fizeram, eu mostrei aqui. Mas que não, cara, era muito fraco. Era muito fraco. Porque era muito claro, quando a própria Yuga Labs falou, a gente vai aceitar Ape, só vai aceitar Ape no nosso metaverso. Fala, peraí, que acordo é esse, né? E a gente falou sobre isso aqui. Aparentemente, não foi só a gente que percebeu aqui no Morning Crypto. Aparentemente, a SEC também percebeu que era golpito dos caras para tentar, de uma maneira aí, né? Tentar dar uma dobrada no mercado e falar, não tem nada a ver. Ape é uma coisa separada, não tem nada a ver com a gente aqui dos macaquinhos entediados que a gente lançou. Mas tinha. O problema é que tinha. E ficou foi muito descarado, né? Os caras tentaram passar um pano assim, jogar para debaixo do tapete, mas não funcionou direito. E a SEC foi em cima. E agora eles estão acusando o Yuga Labs dessa história aí do Ape. O fato do Ape ter sido dropado apenas para os... Inicialmente, né? Apenas para os detentores de Bored Apes. Eles estão dizendo que isso poderia ser considerado um security. Considerado um security. Né? E por quê? Justamente porque eles deram preferência. Então,
é esse tipo de preferência, né? O fato de, ah, foi alocado só para os detentores, não sei o quê. Isso aí poderia caracterizar o token como ter sido um security, porque você deu preferência a um grupo específico que já fazia parte. Você deu preferência para alguém. Não é uma coisa que foi livremente feita, o airdrop, né? Aí ele só até fala que, ó, na época do lançamento, o token, o Galabs até tentou ao máximo desvincular o Ape dos BYC. Né? Pra não caracterizar clube de vantagens pros membros, né? Aparentemente não deu certo, né? Acho que a SEC não entrou nessa. E aí os caras agora estão sendo investigados aí. E esse é um caso que a gente tem que ficar de olho e acompanhar, porque a depender do resultado, isso aqui vai impactar o ecossistema como um todo. Então, esse caso aqui em específico, vale a pena você anotar aí na agenda e falar no radar e falar, quero ficar de olho. Principalmente para quem acompanha o mercado de NFTs e tá dentro do mercado de NFTs. Porque se a SEC conseguir, de alguma maneira, caracterizar o Ape como security, como um clube de vantagens, que tenha sido dropado somente para o clube de vantagens e tal, e tornar o Ape, não o BYC, né? Não o BYC, não os Bored Apes, mas o Ape, tornar o Ape um security sob a regulação norte-americana, isso vai impactar o ecossistema como um todo. Vai dar superpoderes para a SEC. E isso é bom? Isso é bom? Bom não é, né? Bom não é. Não entendi a diferença entre Ape e BYC. É o seguinte, André. A diferença entre eles é que o BYC são os Bored Apes Yacht Club, tá? BYC é o Bored Ape Yacht Club. São os macacos em si. São os NFTs dos macacos, tá? É o NFT do macaco. O Ape é uma moeda que foi criada, um token ERC-20 que foi criado, tipo moeda mesmo. Moeda, token normal, não é um NFT. NFT é o Bored Ape, é o BYC. Esse é o NFT. O Ape é uma moeda. É uma moeda, é um token moeda mesmo. Então, por exemplo, você quer comprar alguma coisa lá no dito metaverso dos caras, você vai utilizar Ape. Você vai utilizar a moeda. E aí, quando eles fizeram o lançamento da Ape, pra não dizer que era o pessoal do Bored Ape fazendo, eles falaram, não, é uma empresa separada. Eles estão fazendo porque eles querem. Né? Mas aí veio o pessoal do Bored Ape e falou, não, eles estão fazendo porque eles querem. Não, mas dentro do nosso metaverso só vai usar Ape, não vai usar outra. Só vai ser Ape. E aí os caras droparam para os detentores dos macacos entediados, dos Bored Apes. Fizeram o airdrop desse token. E aí que o bicho começou a pegar. Existe uma chance muito grande dele ser regulado como security pela SEC, a depender... Se a SEC tiver sucesso nessa acusação. É por isso que eu tô falando. Isso aqui é um dos marcos regulatórios, ou pelo menos os enquadramentos, que podem ditar a forma como o mercado vai seguir. Isso aqui pode dar superpoderes para a SEC pegar muitos outros projetos. Muitos outros. Então a gente tem que prestar muita atenção e acompanhar de perto este projeto em específico. Todos nós temos que ficar de olho nele, inclusive todas as notícias e acompanhar a evolução disso aqui. Se o Bored Ape ganhar, o mercado tem mais um tempo de paz. Se a SEC conseguir enquadrar o Ape como security por essas características de ter sido feito o airdrop somente para os membros, E vincular e falar que isso era coisa deles desde o início, isso aqui vai dar superpoderes para a SEC caçar muitos outros produtos, muitos outros projetos. Tá?
ganhar algum tipo de airdrop e depois vai dar mó dor de cabeça. Exatamente. Exatamente. Vai dar uma baita dor de cabeça. Vai dar uma baita de uma dor de cabeça, né? E aí, cara, a gente quer ficar, né? Tem que ficar de olho. Ficar de olho. André Julião falou ali, você acha que antes do takeover, os CryptoPunks eram mais libertários em seu modelo de negócio? Nunca foram, André. Eu acho que nunca foram. Nunca foram. Eles foram uma coleção que foi feita assim, uma coleção que foi tipo a primeira coleção dessa arte generativa, que fizeram 10 mil, tá? Foram a primeira. Mas os caras nunca liberaram os direitos. Antes do Bored Apes comprar, eles nunca tinham liberado os direitos. Então, era uma coisa que você comprava, ficava com ela na sua coleção, mas você não podia fazer nada com aquilo. Você não podia, teoricamente, imprimir uma camiseta com o CryptoPunk, porque você podia ser taxado pelos caras. Desde que surgiu este projeto, sempre soube da elitização para privilegiar algumas pessoas, principalmente influencers. Pois é, Gabriel, desde o início, né? Desde o início, sem sombra de dúvidas. É um dos projetos feitos para super ricos, de super ricos para super ricos, né? E, bom, não sei se os caras eram super ricos quando fizeram, mas o foco era super ricos. O foco sempre foi criar um clube de exclusivos. Sempre foi, desde o início, né? E de fato virou. E de fato virou. Não dá para negar que foi bem feito, assim. Os caras se preocuparam, a coleção foi bem feita, o barulho que eles fizeram, a forma do marketing, a divulgação toda foi muito direcionada para um público bastante exclusivo desde o início, né? Então sempre foi, o Bored Apes nunca foi um projeto para você, inclusivo, para você colocar pessoas, foi um projeto exclusivo, foi um projeto para poucos, tá? Crypto Ninjas Cool, obrigado pelos 5 meses, meu caro, tamo junto, valeu pela força. Continuando. Então, ó, presta atenção. Lição de casa. Acompanhar treta da SEC e dos Bored Apes. Isso aqui pode ditar boa parte de como vai funcionar o nosso mercado. Tá? Vai ditar muito sobre como vai funcionar o nosso mercado. Baseado na resposta desse processo em si. Então, atenção aí. Atenção aí, parei por... Ah, não sabia, perdi, e agora? O que eu faço? Presta atenção, tá? Continuando. Essa aqui foi inusitada demais. O Google, que vinha dizendo aí que não teria vínculo com cripto, não queria cripto, e bibibi, bobobó, blá blá blá, e um monte de coisa aí que não queria saber de cripto, fez uma parceria com a Coinbase para aceitar pagamento com criptomoedas pelos serviços cloud, do Google Cloud. Pois é. Alexei, bom dia, bem-vindo aí. Bem-vindo. Google comendo pelas beiradas, né? Vai passar despercebido. Exatamente, Despa. Exatamente. Então, o Google aí... típico come quieto, né? Típico come quieto. Né? O Google aí... vindo aí, assim, pelas beiradinhas, né? Todo mundo, né? E aí, ninguém vendo nada e não sei o quê. Chega o Google aí agora, anuncia a parceria com a Coinbase, já tá de pé. Tá de pé, tá? Saiu dia 11 essa notícia aí, foi divulgada pela CNBC. Ah, se a adesão é voluntária, tá ok. Não, eu concordo. Concordo. A adesão voluntária tá valendo sempre, né? Tá valendo. Mas é que as decisões da empresa que são bizarras, né? Os caras sempre se posicionaram contra. E aí, de repente... Né? Tá aí. Então, se você tiver criptomoeda e você quiser pagar pelos serviços aí do Google Cloud, você pode utilizar a Coinbase. Né? Aliás, desculpa. Você pode utilizar criptomoedas e os pagamentos serão processados pela Coinbase. Você acha que o Google vai guardar a criptomoeda? Google vai guardar a criptomoeda ou não, chat? Eu acho que não, né? A história aqui... A história é que os caras vão...
transformar essas criptomoedas em dinheirinhos do governo para entregar para o Google. Então a história é essa. É, não tem muito, né? Não tem muito para onde correr, mas assim, idealmente o Google tinha que guardar as criptomoedas com eles, né? Então o fato de não guardarem e utilizar a Coinbase, no caso, para fazer a conversão, pé, né? Porque aí não, aí eu acho que errou, né? Aí, opa, o que aconteceu? O que aconteceu nessa live? Né? Tem novidades aí. Falei, tinha novidades aí. Tem... Pois é. Tem coisas aí. O feriado aí foi produtivo, digamos. O feriado aí foi produtivo, né? Tem mais. Continuando, essa aqui é bomba, hein? Essa aqui vocês vão gostar. Eita, pô, perdi o barulho. Tá aqui, ó. Essa aqui é bomba. A Tether, conforme prometido que até outubro diminuiria... KYC na hora da compra e agora KYC na troca pelo serviço. Haja KY, Gag. Porra, mano, haja KY, velho, haja KY. Mas voltando aqui, ó, a Tether havia prometido que até outubro ela zeraria a quantidade de papéis comerciais. Fez. Tarde, mas tá aqui, é bomba, tá? Bomba no mercado! A Tether zera a quantidade aí de papéis comerciais e troca tudo para títulos do governo americano. É bomba no Morning Crypto aqui. É bomba. Foi tarde pra caramba, né, meu? Eles manipularam o mercado inteiro aí de 2006 a 2018. Foi comprovado que eles não tinham reservas durante esse período. Os caras imprimiram Tether a rodo e usaram pra pampar o Bitcoin discriminadamente. Os caras não tiveram mínima vergonha na cara pra fazer esse tipo de palhaçada e fizeram. E agora, depois de toda a treta... Saí correndo, eu pensei que foi a caldeira da empresa. É bomba. O Alex escutou bomba, achou que já era fuga na cadeia, que tava livre, né, Alex? Putz, velho, não foi dessa vez. Pois é. Pô, eu vou falar que meu feriado aqui, montando as coisas aqui pra live, foi interessante, viu? Foi interessante. Você precisava ver fazendo a curadoria dessas paradas aqui pra live. O Renato mandou ali, ó. Esse movimento todo de lastrear o mercado em ativos tradicionais está praticamente deixando o BTC reinando sozinho como única cripto que realmente desafia o sistema tradicional. Certíssimo. Renato, é isso aí, cara. É isso aí mesmo. Tá? É isso aí mesmo. Plantão da Globo daqui a pouco aparece. Pois é, daqui a pouco aparece. Tem outras aqui preparadas. Tem outras, tá? Mas então os caras realmente diminuíram seus papéis comerciais e esse gráfico aqui ele é muito claro pra gente. Mostrando aqui, né, os caras, da onde eles vieram com 30 bilhões de dólares em papéis comerciais. A gente discutiu muito aqui o período em que a Tether era acusada aí de ter, entre esses papéis comerciais, exposição a empresas chinesas, assim como a Evergrande, né? E aí os caras, depois de toda a movimentação de mercado, e foi um movimento de mercado mesmo, foi muita gente trazendo luz para esse assunto,
A Tether veio a público e disse que estava fazendo um plano para reduzir a sua exposição a esses papéis comerciais. E aí, esse ano, a gente tem uma live onde a gente mostra também da Tether falando que chegaria a zero em outubro deste ano. E os caras fizeram, né? Então, hoje, vamos esquecer. Se a gente não olhar para o passado... Alexei precisa fazer uma encomenda dos ucranianos. Pois é, Alex, você precisa, né, precisa falar aí com o povo aí para trocar uma ideia lá, né, com a galera lá, que eles têm um jeito lá, de repente libera aí. Bom, então, se a gente esquecesse o passado da Tether, se a gente não soubesse que eles são uma empresa suja e que grande parte da manipulação no preço do Bitcoin veio por causa deles, deixando isso, que é coisa boba, a gente deixa de lado. E aí... olhasse para Tether só hoje, esse movimento deles é positivo. A gente olhar para hoje, falar assim, agora, isso foi positivo, sem sombra de dúvidas. Isso foi positivo, sem sombra de dúvidas, tá? Mas os caras têm aí a sua reserva toda lastreada em títulos do Tesouro Americano. É mais seguro? É mais seguro. É ideal? Não é o ideal. A manipulação do mercado que eles fizeram lá atrás. Bom, eu falei pra esquecer, né? Tudo bem, então olhando só hoje. Olhando só hoje, isso é positivo. Eles realmente zeraram, conseguiram aí a façanha de zerar a sua exposição a papéis comerciais. O que, na minha opinião, na minha humilde opinião, talvez demonstre que eles tinham exposição a papéis muito ruins. Porque se os caras tivessem os papéis comerciais, os títulos de dívida que eles estavam expostos, fossem sólidos, os caras iam virar pro mercado e falar, mercado, você tá viajando, cara. Me deixa em paz. Eu de boa do jeito que tá hoje. Não é? Fala assim, sou o público. Não, né? Isso aí os caras fizeram porque era interesse deles. Não tá falando aqui de uma redução de 30 bilhões de dólares. Ninguém faz uma redução de 30 bilhões de dólares assim. Né? À toa, 30 bi, tem que se movimentar e trocar tudo, comprar título do governo, espera expirar, ou vende e compra título do governo, à toa, do nada, né? Senão eles teriam feito isso desde o início. Os caras, na verdade, estão seguindo o exemplo da Circle, que vem atuando neste modelo desde o início, e a Circle sempre foi queridinha. Né, e a Circle ganhou muito em espaço aí no mercado, justamente pela prática de não utilizar papéis comerciais. Aliás, eles até tinham papéis comerciais, mas era infinitamente inferior ao volume que a Tether tinha. Então a USDC, né, a moeda, a stablecoin da Circle, ganhou muito a confiança do mercado. E o pessoal olhava para a Tether, olhava para a USDC e falava, que se dane a Tether. É o USDC na cabeça, e tanto que os caras ganharam espaço no mercado gigantesco. Não fliparam a Tether, mas ganharam muito, né? Ganharam muito o mercado. Então tá aí, a novidade é esta, da Tether zerar a sua exposição aos papéis comerciais. O Gag perguntou, e quem ficou com o lixo? Quem ficou com o lixo? Você não sabe? Aparentemente o Travolta também não. Não só eu, como você, como sabe-se lá quem, né? Ó, estou ajudando o Fed drenando esse de títulos, pois é. Né? Dá outra volta, quem sabe acha, né? Quem sabe acha, tem que ficar de olho aí. De repente... Pô, que piada de tiozão aqui, ó! Oh, nossa, me chamou de tiozão, mano. Me chamou de tiozão. Senhoras e senhores, devido às circunstâncias fora de nosso controle, estamos impossibilitados de continuar com este filme e...
confidencialmente, esse filme não foi realmente muito bom, não acham? Pô, mano. De tiozão, cara. De tiozão, cara. Tá de sacanagem comigo e com a Mônica. Que tiozão, sou jovem, mano. Tiozão aqui é o Fabillions. Né? Tiozão aqui é o Fabillions, mano. Que vem zoar aqui essas piadas de altíssimo nível que a gente aqui se empenha pra fazer, cara. Né? Porra. Toma atento aí, Mônica. Strike one pra você já também. Né? Strike one aí. Cara, eu falei, eu perdi um tempo na quarta-feira, cara. Eu perdi um tempo. Ah, você se chamou de tiozão. Pode, não adianta tentar consertar agora, não, tá, Mônica? Eu já me senti ofendido. Né? A barba branca? Eu não tenho cabelo branco, só tenho a barba branca. Isso aqui é de defeito genético, né? Não esqueçamos de que a Evergrande recebeu empréstimo do Quinteter. Será que eles vão escapar? Pois é, Gabriel. Boa questão, cara. Boa questão essa. A gente tem que acompanhar e ver qual vai ser a saída dos caras pro futuro. Porque uma coisa é a Tether zerar a exposição numa potencial exposição à Evergrande. A gente não sabe. Eles nunca mostraram quais eram os papéis e nunca vão mostrar. Nunca vão mostrar. Agora, será que os caras adquiriram Tether? E se for? Né? Olha lá o Elber falando. Qual a faixa de ser tiozão? 50, 60 e acima de 2 mil anos? Aí é com o Fábio. Aí é com o Fábio, Fábio Oliva. Né? Aí é com o Fábio Oliva. Dinossauro pode ser chamado de tiozão? Nossa, Mônica, o Fábio chamava dinossauro de Rex, né? Rex, Rex, pega Rex. Pois é, você acha? Isso aí vem lá, é de Fabillions essa, né? Ela virava lá e falava, oh, Rex, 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 pega Rex, pega. E jogava o tronco, jogava a árvore pro Rex pegar, né? Pois é. O tiozão não é a idade, é estado de espírito, né? Tiozão não tem idade, é estado de espírito. Toma atento. Strike 1 pra você também, Afonso. Tá avisado aí, mano. Esperto, fica esperto, tá? Fica esperto. Tá avisado. Né? Bom, vamos lá continuar. Vamos falar agora de mais coisas de mercado. E aconteceu uma parada meio séria aí no ecossistema da Cosmos. Na verdade, tá acontecendo ainda, não tá 100% resolvido. E eu quero falar sobre isso, trazer aqui pra vocês. Então, quem tem exposição neste momento? Quinta série no chat, pode? Gente, deixa eu falar, já é assim todo dia, né? Pô, quinta série no chat é o tempo todo. É o tempo todo. Mas é o que é, né? É o que é. É o que é. João Mino, quando o Mar Morto ainda era saudável. Porra, mano. Caraca. Sempre que não tem Morning Crypto, tem um hackzinho. Pois é, Edilson. Oh, Strike One pro Edilson também, cara. Já tá avisado aí que eu não sei o que você tá querendo dizer, não, cara. Não sei o que você tá querendo dizer, não. Foi o Cypherpunk que não tava aqui assistindo a live aqui e foi lá fazer palhaçada lá no negócio dos caras. É o seguinte. A gente acompanhou aqui que teve o hack lá da Binance, né, no final da semana passada. Teve o hack lá da Binance, do ecossistema da Binance. Até trouxe mais luz à centralização do ecossistema da Binance. A gente falou sobre isso aqui essa semana, né? A gente mostrou aqui como isso funciona. Bom, a partir, como um gatilho, início, lá o hack da Binance, o pessoal da Cosmos foi verificar o seu ecossistema e percebeu que aparentemente eles têm uma vulnerabilidade muito séria que está impactando toda a interconectividade entre as chains
do ecossistema Cosmos. E a parada é séria. A parada é séria. Os caras colocam como uma vulnerabilidade de segurança crítica. Crítica. E crítica é muito séria. Tá? Bom, levando isso em consideração, os caras já encontraram a solução. E para a solução, eles estão aguardando os votos. Tá? Então isso tem que ser votado. Tem que ser votado. E sendo votado, ela entra em prática. Então, o que isso significa? Neste momento, ainda há, e isso, esse patch, ele pode ser instalado entre hoje e amanhã. Entre hoje e amanhã, tá? Ou seja, neste exato momento, e aqui eu vou fazer, cadê? Essa vale, né? Tá aqui, ó. E por conta disso, neste momento, a rede da Cosmos, o ecossistema da Cosmos como um todo, está exposto a uma vulnerabilidade de segurança crítica que pode levar ao roubo de milhões de dólares em tokens, muito parecido com o que aconteceu no ecossistema da Binance. Então, fiquem atentos. Quem tiver escutando o Morning Crypto e tiver exposição ao... Porra, Fábio. Quem está assistindo Morning Crypto e tiver exposição ao ecossistema da Cosmos, fique esperto. Aqui eles não declaram, não mostraram qual a vulnerabilidade, não deram a receita de bolo da vulnerabilidade, só dizem que está. Que a solução está a caminho. E que ela vai ser implementada entre hoje e amanhã. Mas neste momento, a Cosmos está com uma vulnerabilidade exposta e não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Então, cruzem os dedos, quem tem exposição a Cosmos, cruzem os dedos e aguardem para não acontecer nada. Tá? Aguardem para não acontecer nada. O Domino falou ali, viu o vídeo do cara que gravou a vinheta, uma invasão alien... Nossa, João Mino, eu mostrei pra Miriam esse vídeo, ele é maravilhoso. Esse cara conseguiu dar uma trollada na família de uma maneira sensacional, cara. Esse vídeo é muito bom. Brazuca ainda, desgraçado, né? Não, desgraçado não, o cara foi bem intencionado, né? Ele mandou muito bem, cara, foi maravilhoso. Maravilhoso, pegou família, pegou amigo, pegou todo mundo. Cara, foi muito bom. RueBR total, raiz. RueBR raiz, assim. Vídeo maravilhoso. Na Mônica, a solução tá vindo a camelo, né? Tá vindo a camelo. Watch Party, que é o Watch Party do vídeo dos aliens. Ah, não. Nem vou achar agora. Né? Nem vou achar agora. Bom, então, galera, fiquem avisados aí, tá? Presta atenção com a Cosmos, quem tiver exposição, quem estiver assistindo Morning Crypto. E se você tiver algum amigo que tem exposição a Cosmos, só dá um toque e fala, olha, ó, fica esperto aí, fica esperto, né? Pode ser, não é que vá acontecer, mas pode ser que aconteça. Então, bom, que mais? Tem MakerDAO também. MakerDAO não sofreu um hack, mas algo não caminha bem no universo da MakerDAO. De acordo... Com esse gráfico aqui, que foi feito lá pela Messari, a MakerDAO está perdendo receita e está perdendo também tokens de collateral. A galera, por algum motivo, que não, sinceramente não está muito claro, não sei se é desilusão, não sei se é pelo fato de terem colocado aquela votação, que eu acho sem sentido, né, a votação para começar a colocar títulos do governo americano como collateral na MakerDAO. Na minha cabeça não faz o mínimo sentido os caras fazerem um negócio desse, né?
mas estão fazendo. E não sei se é isso, mas uma coisa é fato. Ainda não está muito claro o motivo, mas o que é fato é que os collateral e o revenue da MakerDAO estão caindo vertiginosamente. Alguém sabe de algo. Alguém sabe de algo. Não, isso não acontece à toa. Isso não acontece à toa. Tá? Isso não acontece à toa. Então prestem atenção. Ah, o João Mino vai botar lá no Discord. Bota lá, tem um canal lá no Discord que dá pra jogar essas tranqueiras lá, né? Tem canal lá no Discord pra essas tranqueiras de vídeo lá. Manda lá, João Mino, manda lá, que ela, esse é bom, esse é bom. E essa trollada desse nível foi, cara, é muito boa, né? Então, tá aqui outra coisa estranha acontecendo no mercado. Realmente não tá claro o porquê que as pessoas estão deixando de utilizar. A gente sabe que os donos, chamar os donos do Ethereum e os donos da MakerDAO, é um clubinho e os caras trocam muita informação e são eles sempre os mesmos que mantêm grande parte dos fundos dessas plataformas funcionando. Por que será? Será que foi uma consequência natural de baixa do mercado? O Despa colocou ali, ó, bom, em março mais ou menos de 2023, o mercado global em si deve cair. Caraca, Despa, que previsão longa essa, mano. Despa mãe de Iná aí, cara. Despa mãe de Iná aí, né? Caraca, mano. E, né, Despa mãe de Iná, velho. Mas não sei. Tirando a bola de cristal que o Despa tem aí pelo jeito, né? Ah, as empresas vão mostrar os balanços. Sim, depois dessa treta toda aqui vai ter balanço. É. Sei, né? Mas beleza. Pode ser, pode ter. Tem lógica. As empresas mostram, né? Levanta a saia e descobre lá, né, que a coisa tá feia. Então, vamos ver qual é que é. O seguinte, então, uma coisa é fato. As empresas estão. Viajei. O collateral no MakerDAO. Os collaterals no MakerDAO estão caindo em número. E o revenue do MakerDAO está caindo também. Tá? Não sei. Ó, o Cypherpunk falou que não faz muito sentido. Aí é bola de cristal com bola de cristal. Eu não sei. É, o bot aí deu uma taxada no Cypherpunk aí, mas sei lá. Tá? Bom, vamos descobrir. Vamos tentar descobrir, ou vamos tentar entender, porque assim, pra mim o que tá claro aqui, a mensagem que isso aqui tá passando. Alguém sabe de algo. Alguém sabe de algo e, e tá fazendo o mercado se movimentar. Isso não me parece um movimento natural do mercado. Na minha opinião, as vozes na minha cabeça, né? Na minha opinião. Caiu demais o revenue dos caras. Cara, cair lá de 18, né, 20 e tantos, quase 30 milhões de dólares pra menos de 5 é complicado pra qualquer empresa, né? Ô, Alex, se eu te contar, você não conta pra ninguém, eu conto pra todo mundo, Alex. Me contar, eu vou contar pra todo mundo. Então, isso aqui, algo está acontecendo no ecossistema. E isso aqui vai refletir diretamente no ecossistema do Ethereum, porque, cara, a MakerDAO faz a DAI, ancora e move grande parte do ecossistema do Ethereum. Eu tenho a impressão que tem alguma coisa aqui que vai aparecer muito em breve. Muito em breve. Isso aqui não é um movimento natural de mercado. A gente não sabe o que que é. Né? Bom, continuando. Teve uma volatilidade alta esses dias na Maker, no gráfico. Pois é. É, a galera talvez enxergando alguma coisa estranha, né? Aí começa a especulação, né? Só que tem uma coisa.
A galera, tanto do próprio Ethereum quanto da própria Maker, eles são os caras que mais puseram recursos aí. Essa volatilidade, ter uma venda grande ou uma compra grande, eu não sei, vamos ver. Foi pra cima ou foi pra baixo? Pra cima ou foi pra baixo? Ó, nos 7 dias. Num mês até que subiu, né? Nos últimos 3, tá gangorra aqui, né? É, mas tá pra baixo e avante no ano. Um ano tá pra baixo e avante. Nos 3 meses tá a gangorra. Um mês tá de boas. 7 dias também, mas a volatilidade tá alta, sim, pô. A gente tá indo... Pô, tá falando aqui de $100 de diferença, né? Né, tá falando aqui de $100 de diferença entre um e outro. Porra. É, tem que ver o que vai acontecer. Não dá, não vou... Eu só acho que tem algo aqui a ser acompanhado. Tá? Ó, se a gente olhar em volume aqui... Pô, no dia 10, cara... Olha isso no dia 10. No dia 10. Pro dia 11? Olha isso. Ó, isso, esse movimento aqui de compra grande, isso aqui o cara dropou na cabeça de todo mundo. Foi um dia. No dia 10, alguém encheu o bolso e aqui claramente dampou na orelha da galera. Né? Aqui teve mais um. No dia seguinte. Foi no mesmo dia 11 ainda. Pô, com 24 horas, um pouquinho mais de 24 horas de diferença aqui, teve uma porra. Volume grotesco. Estamos falando aqui de um volume que vende 23 milhões de dólares para 170 milhões de dólares, 183 milhões de dólares de volume. Né? Vamos combinar aqui, ó, volume de 22, 23 para 186, 185 milhões de dólares. Cara, isso aqui é... Tem coisa, tá? A rede da Maker não é privada, André Julião. A rede da Maker não é uma rede privada, né? É uma rede pública. Ela é relativamente descentralizada. Eles colocaram bastante das tomadas de decisão são feitas através da DAO deles mesmo. Eles botam a proposta aprova e tal. Só que recentemente eles aprovaram essa proposta de fazer reservas com títulos do governo americano. Foi aprovado pela galera do ecossistema da Maker. Aí vai ter um nível de centralização muito, muito grande. Muito grande. Mas tem alguma coisa estranha aqui nesse ecossistema, tá? Esse boom aqui, ó. Isso aqui, não, mano, de natural não tem é nada. Tá? De natural não tem é nada. Coisa tá esquisitona mesmo. Ó isso. A coisa tá bizarrona mesmo. Né? É, stablecoin é osso, né, seu Botoshi? Pois é. Então, segunda coisa pra ficar de olho. Primeira coisa pra ficar de olho pra este final de semana. Cosmos. Tudo pode acontecer entre hoje e amanhã. Dedos cruzados pra que não aconteça. Segundo, MakerDAO. Tem alguma coisa no ecossistema da DAI acontecendo. Pra mim, não parece natural a retirada de collateral e a diminuição da receita desses caras neste nível que aconteceu, né? Ainda mais quando a Mônica, muito bem apontado, Mônica, essa diferença no volume, essa volatilidade no volume aqui, ó, isso aqui não tem nada de natural, não tem nada de natural. Isso aqui é coisa de gente que tá sabendo mais do que a gente, tá? Isso aqui é, tem uma galera lá, a galera do clube, aquela galera do clubinho, aquela elite que não se mistura com a galera do clube lá, eles estão sabendo de algo e estão se movimentando. Né? Então, cuidado aí pra não cair numa trap aí que numa dessa sobra pra você. Tá? Continuando. Vamos falar de MEV. Vocês acham que tava tudo bem? Não, tem mais. Cadê aqui, ó? Eu venho falando pra vocês, essa aqui é muito...
Na verdade, o meme é outro, né? O meme é esse aqui. Contar uma história triste. A gente vem acompanhando aí no ecossistema do Ethereum que o MEV, né, grande parte dos blocos estão sendo produzidos por algumas poucas empresas. Então, o que acontece? O validador, ele não quer ter o trabalho de montar o bloco. Aí tem umas outras empresas, a gente já viu quais são, e são poucas. A gente já viu sobre elas aqui, são poucas. Eram 7. Elas estão falando o seguinte: olha, se você quer ganhar mais dinheiro do que só a recompensa pelo bloco, coloca no blockchain o bloco que eu te mandar. Então eles criaram umas APIs, a galera tá pegando esses blocos com esses caras e só alocando. E esse cara, ele prepara o bloco, reordenando, incluindo transações, retirando transações, de modo que ele ganhe muito dinheiro. Pouco importa se o bloco está sendo fraudado. Pouco importa se você que está assistindo o Morning Crypto, está tentando fazer uma transação lá num DeFi da vida, legítima, esse cara, ele pode, por exemplo, inflar o valor do token dentro daquele bloco e fazer você pegar menos do token. Tá? Inflar o valor e te vender o token caro. Isso acontece e esses caras se profissionalizaram nisso. E é um procedimento chamado de MEV, né? Que é a extração do máximo de valor do bloco. Algumas empresas se estabeleceram fazendo isso. E eles passaram a prover o serviço de montar blocos. Eles entregam o bloco prontinho para o validador do Ethereum e pagam, eles compram o espaço do bloco e pagam para o validador do Ethereum um prêmio, obviamente bem mais do que ele ganharia fazendo o bloco por conta própria, né? Ele só vai aloca e beleza. Só que olha só que interessante. O principal desses caras, que eles chamam de relayers, né? Os MEV Boost Relayers. Os caras que estão fazendo esse trampo, um deles, que é o Flash Boots, ele resolveu censurar todas e quaisquer transações, por exemplo, para Tornado Cash. E sanções para censurar transações que tivessem endereços aí sancionados pela OFAC. Os caras fizeram isso. E eles estão fazendo. Então, olha só que interessante. Neste exato momento, 50% de todos os blocos sendo gerados no Ethereum estão sendo censurados. Qual a diferença disso aqui para o que aconteceu com a Marathon? Vocês lembram no ano passado? Quem assistiu Morning Crypto naquela época? A Marathon resolveu fazer um bloco de Bitcoin em compliance com a OFAC. Vocês lembram disso? Lembra o revés? O ecossistema caiu matando na cabeça da Marathon. Caiu matando em cima da Marathon. Porque eles começaram a censurar transações. E a gente viu aqui, eu trouxe, peguei um bloco lá da Marathon e mostrei que um dos blocos que eles diziam que estava 100% em compliance com a OFAC, tinha uma transação lá que estava indo para a Hydra. Aqueles mercados da Darknet. Um dark market da Darknet, né? Lá daqueles cantos obscuros. Parada da Interwebs. Parada parecida igual a compra de passagem aérea. Você tenta comprar, dá erro, aí você repete o processo e o valor sobe assustadoramente. Pois é, exatamente. Você quer, os caras vão lá e manipulam a parada e você se lasca, né? Então, o pessoal, na época da Marathon, caiu em cima da Marathon e a Marathon falou, é besteira mesmo, né? O Bitcoin foi feito para trazer liberdade, que se dane, eu não tenho que censurar, é impossível censurar. Eu tentei censurar, achei que estava censurando, fui enganado. Achei que estava censurando aqui, fui enganado. E no bloco que eu falei que estava em compliance, passou transações aí para a Hydra. Eu mostrei aqui na live, a gente tirou sarro disso. Falou, olha só que babacas. Olha só que babacas, né? Aí,
Os caras pegaram e pararam com esse procedimento porque ele é ridículo. Primeiro que você não consegue dizer que está 100% em compliance. Você consegue só ficar passando vergonha, porque você vai ser seletivo. Você vai escolher o que você vai bloquear ou não. Você não está combatendo o crime. Você não está conseguindo parar o crime. Você está só praticando a censura em uma rede que foi feita para não ter censura. Então a Marathon, no caso do Bitcoin, voltou atrás. E nesse caso do Flashbots? Veio o mercado, chegou para Flashbots e falou: porra, cara, que palhaçada isso aí, ô Flashbots. Vocês são ridículos. Vocês são ridículos de ficar censurando transações na rede, sendo que a própria Tesouro americano disse que não há problema em interagir, né? E se são pessoas de outros países fazendo transações e que não estão sob as sanções da OFAC? Os caras viraram para o mercado e falaram: dane-se. Dane-se você, dane-se o mercado, censuro mesmo. Ah, e se eu faço mais de 50% das transações do Ethereum e está centralizado em mim? Problema seu. Não é problema meu. O problema é seu, né? Fica reclamando aí. Então veja só. Eu falei outro dia que o Ethereum tem um problema muito grande para resolver, que o Vitalik deve estar pensando em meios aí de contornar. Imagino, né? Espero. Eu não acredito que o Vitalik concorde com esse tipo de atitude. Mas neste momento, a gente está vendo um gráfico aqui em real time, tá? Neste momento, o 50%, mais de 50% dos blocos do Ethereum estão censurando transações, porque são empresas centralizadas, que estão montando os blocos a seu critério e, literalmente, selecionando, cherry picking, qual transação entra, qual transação não entra. Esse verdinho aqui são blocos desses caras que estão fazendo Mav Boost, mas não estão censurando. Olha a diferença. É Mav Boost também, mas não tem censura de transações aqui. Aqui tem, aqui não tem. E o resto é não Mav Boost. É o resto do mercado que falou assim: ah, beleza. Cara. Não, JP Morgan não é dono da Infura. Não é dono da Infura. A Infura é da... Grande parte da Infura é dona da Consensys, né? Que investe na Infura. O que eles ganham com a censura, Derenashi? Eles ficam bem com o governo. Porque a comunidade passa a odiar os caras. Mas os caras só ganham fazendo aqui as coisas do governo. Ou seja, o governo mandou, eles estão executando. Básica, aqui a gente pode dizer que 50% das transações... Olha só, olha o que a gente pode falar do Ethereum nesse momento. Agora, no gráfico de um dia, 50,07%. De todas as transações que aconteceram no Ethereum, estão sendo ditadas pelo governo americano. Mais de 50% de todas as transações do Ethereum estão sendo ditadas pelo governo americano, de acordo com as informações aqui do MavWatch. A gente viu recentemente que estava aumentando essa porcentagem, Ed, e vem aumentando. Sabe qual é a diferença entre POS e ACDBCS? Qual? Pra mim não tem nenhuma. Ambos trabalham em conjunto a favor da censura. Só que aqui tem uma diferença só. Eu concordo contigo, Gabriel, mas eu só adicionaria uma diferença. A CBDC, ela vai matar, além de trabalhar com a censura, ela vai matar a privacidade do cidadão comum. Vai acabar com a privacidade do cidadão comum. Aqui ainda existe um pouquinho de privacidade. O Gag falou ali: repete o raciocínio que eu me perdi. Como conseguimos chegar nessa avaliação? É o seguinte. A OFAC são listas de sanções promovidas pelo governo americano. Certo? A OFAC são sanções americanas para os cidadãos americanos. Não é para o resto do mundo, para os cidadãos americanos.
Então, essas listas são providas pelo governo, dizendo, você pode negociar com essa empresa, com essa pessoa, aliás, você não pode negociar com essa empresa e essa pessoa de qualquer lugar do mundo. O governo americano fez isso com a Rússia, faz isso com o Irã, Coreia do Norte e mais um monte de gente. E aí entram pessoas que são realmente criminosos, terroristas, assassinos, tráfico e mais uma porrada de coisa. Tá? Então, a OFAC são listas de sanções. Bom, tem uma, os blocos os blocos do Ethereum, neste momento, estão sendo, mais de 50% estão sendo gerados por uma única empresa. E essa uma única empresa decidiu que eles vão ser aderentes à regulação e vão sancionar blocos e transações que estejam na lista da OFAC. Então, como tem uma empresa, uma empresa centralizada que está gerando blocos, mais de 50% dos blocos do Ethereum neste momento. Uma ou duas, né? Mas o fato é que mais de 50% dos blocos, olha só, 50,07% dos blocos estão sendo gerados por empresas que estão arbitrariamente censurando transações. Então a gente pode dizer que mais de 50% dos blocos do Ethereum neste momento estão sendo ditados pelo governo americano. Porque são eles que ditam o que entra e o que não entra na OFAC. E são essas empresas que decidiram colocar esses blocos em compliance com a OFAC. É por esse motivo. Podemos dizer que mais de 50% dos blocos do Ethereum estão sendo ditados e censurados pelo governo americano. Isso é um fato. Isso é um fato. Né? A Miriam achou aí a live do bloco OFAC da Marathon, né? Que a gente discutiu bastante sobre ele quando aconteceu no passado. Live número 10. Comecinho antiga, né? Comecinho do Morning Crypto aí. Quem quiser fazer a boa e colocar os pontos de corte aí da história do bloco OFAC, manda uma exclamação cortes aí no chat. Aí se você assistir esse vídeo lá do bloco OFAC, que a gente discute a Marathon, lá na live número 10 do Morning Crypto, estamos na 315, né? Mais de 300 lives atrás, 300 episódios atrás, manda uma exclamação corte aí no chat, entra lá no formulário, coloca que eu tô pagando, né, um realzinho em Bitcoin por sugestão de corte. Entra lá na planilha, entra lá no formulário, só adiciona, ó, corta daqui até aqui, essa live, coloca um título, a tag lá, tá feito, tá? Faz a boa aí. Né? Não, você não tem nem que cortar. Você não tem que cortar nada. Você só preenche o formulário lá com os tempos. Né? Não é exclamação G corte, é só exclamação corte. Olha o Edilson já falando com o seu Botoshi. O seu Botoshi não sabe dos cortes ainda. Né? Ou é cortes? Acho que é exclamação cortes, né? Exclamação cortes. Isso aí, ó. Aí tem o nosso canal de cortes. Aproveita, passa lá e dá um, né? Faz a boa. Dá aquela fortalecida, dá um follow lá, dá um inscrever lá no canal de cortes, que ajuda a gente. E o formulário para sugerir cortes e a planilha para acompanhamento está tudo aí. E eu estou pagando aqui R$1 em Bitcoin por sugestão de corte. Não é pelo corte. Você não tem que entrar lá e fazer corte você mesmo. Não precisa cortar e me mandar o vídeo cortado, não. Tá? Só entra lá. E sugere um corte. Só sugere. Se o corte for aceito, eu mando R$1 em Bitcoin pela Lightning Network. Aí é só preencher. Tem que deixar lá a tua tag, né? Que eu te mando. Tá? Aí tem uma galera já que já recebeu lá. Tá todos os cortes pagos lá. Tá tudo lá marcado. Né? Ó, Kim Demonha já deu uma farpada aí, né? Deu uma farpada. Isso. Queria o Botoshi cortando tudo. Porra, mano. Aí, o Edilson foi lá e falou que queria o Botoshi cortando, tomou uma cortada da Kim, né? Porra, mano. Pois é.
Olha lá, o João Mino falou, funciona, é real, oficial, já recebi 5 reais, né? E aí guarda o Satoshi, né? Recebeu o Satoshizinho lá, pega e guarda o Satoshi lá, né? Vale a pena. Então, galera, a coisa tá feia aqui pro Ethereum, tá? Ó, cada vez mais blocos estão passando aí pelo Mavic Boost, porque os validadores estão ganhando mais dinheiro, esses caras estão pagando os mineradores, os validadores, né? Eles estão pagando os validadores porque eles tiram muito dinheiro. Então eles conseguem pagar o validador o valor do bloco, mais um fee pro cara ficar feliz. E esses caras, pelo fato deles manipularem os blocos no Ethereum, eles fazem muito dinheiro. Porque eles ficam com dinheiro para eles. Isso é horrível. Horrível pro ecossistema. Tá? Quem quiser saber mais, Mavic Watch, entra nesse site, acompanha. A parada está bizarra, bizarra para o Ethereum e até o momento não tem como resolver. E por conta dessa bizarrice e o recorde de mais de 50% dos blocos do Ethereum estarem sendo controlados, definidos pelo governo americano, Moments. Feito Moments, resgata aí no chat de especial, pode resgatar aí o Moments, porque é fato, é fatão aí, ó. Pega o Moments pra vocês aí. Tem 30 segundos pra pegar o Moments, hein? Não vacila. Não vacila. Pega esse Moments aí. O dia em que mais de 50% dos blocos do Ethereum eram controlados pelo governo americano. Definidos pelo governo americano. Toma, né? Toma, Ethereum. Toma. Que coisa feia, cara. Isso é um problemaço que os caras ainda não tem como resolver. Conseguiu pegar o Moments aí? Pegou? Rolou? Legal. Né? Toma que é de graça. Tá marcado. Né? Como que é? Que é quem falou aí? O que dá medo é se a IBM parar o BTC. Ah, pois é, né? Porque é a IBM que deixa o Bitcoin existir, né? Dá um refresh aí, Afonso. Vê se dá tempo ainda, cara. Dá uns refresh louco aí, mano. Porque aparece no chat aí pro pessoal, né? Pegar lá. Aparece no chat lá, você vai lá dar uma clicada. Isso aqui é sério demais, viu? Isso aqui é sério demais acontecendo no Ethereum. É horrível, horrível, horrível. Continuando. Vamos falar de astrologia. Aqui é do Despa, essa aqui é do Despa, astrólogo. Despa bola de cristal. Quem não pegou Moments, estou vendendo. Chama na DM PogChamp. Ah, mas não tem vergonha na cara nenhuma. Walter Mercado, momento Walter Mercado. Momento Walter Mercado. O que aconteceu aqui? Essa história é muito boa, gente. Essa história é muito boa. É total Walter Mercado. Vamos lá, o que aconteceu? Uma influencer chamada Marin Altman. Ela é astróloga. Diz ser astróloga. E ela começou a fazer previsões do preço do Bitcoin vai subir, vai descer, baseado na sua leitura das estrelas. Ela é astróloga, não é astrônoma, tá? Ela não é astrônoma, ela é astróloga. É dessas paradas aí de signo e tal. E ela começou a fazer as análises e interpretar o que ela via nos astros, né? E não é o astro, não é o Johnny Depp o astro, não, né? São outras estrelas aí. Ela começou a fazer as suas análises de vai subir, vai descer, vai subir, vai descer, né? Esta pessoa aqui, né? Fazendo aí. Usou a Cosmos, né? Usou a Cosmos. Pois é, ela usou a Cosmos aí. E aí, ela começou a fazer as previsões. Só que, dentre as suas previsões, ela também recebia dinheirinhos para falar de tokens, né? E falar também de plataformas. Sabe de quem que ela andou falando e aí a comunidade tá cancelando esta figura? Ela estava divulgando a Celsius, galera. Ela recebeu dinheiro da Celsius para divulgar
o uso da plataforma, porque essa guria, ela tem mais de 1 milhão de seguidores. Mais de 1 milhão de seguidores. Porque é assim, né? Se o cara não compra a Shiba, ele vai acertar momento de compra e venda de criptomoedas usando astrologia, né? Porque é um ou outro. Cara, eu não consigo nem conceber a possibilidade de existir alguém que, além de ter Shiba, ainda usa astrologia. Aí é demais. Aí eu vou te falar que, pelo amor, né? Aí interna. Aí interna, mano. Que é isso? Porque é um ou outro. Não dá pra ter os dois na mesma pessoa. Os dois na mesma pessoa, aí, pelo amor, cara. Aí é... Porra, chama a NASA pra estudar, né? E aí, ela pegava e ficava fazendo análise astrológica nos seus Insta da vida lá. E a galera entrando na dela. Só que numa dessas, ela fez propaganda da Celsius. Ganhou tipo 30 mil dólares pra fazer duas propagandas da Celsius. E fez. Caramba! Se ela é astróloga, por que ela não avisou a galera da Celsius? Olha, vou dar exposed. Ontem Tuco falou em alto e bom som que prefere Shiba. Como? Mônica estava de testemunha. Tá gravado. Como assim? Exposed no Tuco. Ô, Tuco, tu era minha esperança, cara. Combada. Buenas, obrigado pelos 13 meses, Mamba. Valeu pelo apoio aí, cara. 13 meses é bastante tempo. Obrigadão pela força. Valeu pela força. Caraca, Tuco. Strike no Tuco. Tá anotado, produção? Oi? Se pá é mais consistente que tentar ler gráficos. Ah, não tem. É strike no Tuco. Não tem essa. Não tem comparar. A produção ainda foi defender o Tuco, cara. Oh, que desilusão. Tá comparando o Shiba com o quê? Né? Não importa. Não importa, mano, o Tuco deu bola fora. O Tuco deu bola fora. Tuco, caiu no meu conceito, tá? Tá avisado. E pior ainda, duas vezes. Caiu no meu conceito porque tomou exposed da Kim. Não tem coisa mais vergonhosa. A Kim dando exposed no Tuco. Não é qualquer pessoa, não é uma pessoa. Não, é a Kim. Eu disse que prefiro falar de Shiba a falar de CDBC. Putz, Tuco. Não dá, cara. Não dá. Pô, cara, não dá. Mouse aí, mas não dá. E ainda quem veio te zoar eu foi a Kim, cara. Eu não compro Shiba porque eu não tenho dinheiro pra comprar. Olha o Bruno, mano. Atenção aí. Atenção, você não compra Shiba porque você é uma pessoa de boa índole que, né, tem bons ideais de vida, bons valores, tem uma missão muito clara na sua vida. Você não compra Shiba por causa disso, não é porque não tem dinheiro pra comprar, né? Pô, cara, me ajuda a te ajudar aí, velho. Né? Tem coisa que não dá. Voltando à pauta. Já foi palhaçadinha demais hoje. Voltando à pauta. Então, essa guria, ela foi patrocinada pela Celsius. Pô, se ela é astróloga, por que ela não adivinhou Astro que a Celsius WB ia quebrar? Aqui adivinhamos onde seu dinheiro vai parar. Venha de Pix. Já vai até de Pix, né? Né? Astro WB. Antes uma meme coin do que uma shitcoin que se leva a serio. Eu sei lá. O que eu posso usar aqui pro Tuco? Falar tipo... Não é nem pro Tuco, né, cara? Vamos falar, vamos fazer astrologia com pra cripto aqui, né, cara? Porra, just mano. Just stop it! Para, né, mano? Stop! Para, no. Para. Just stop it! Só para, velho. Só para, mano. Parou com isso. E a mina não teve a capacidade de identificar que a Celsius ia fazer o que fez e promoveu a porcaria da Celsius aí pra galera. Mano, é óbvio que a galera tá muito pá. Inclusive, tão movendo um processo contra ela agora. Aí ela veio se defender. Falou, não, eu tô fazendo igual eu faço publi de fashion.
de bolsa, de coisas assim, né? Ela tá usando isso de desculpa. Na verdade, a galera foi indo, pô, mais de 1 milhão de... 1,8 milhão de seguidores, cara. Não é mais de 1 milhão, é quase 2 milhões de seguidores. Quase 2 milhões de seguidores, né? Ó, TikTok, Twitter, YouTube e Insta. 2 milhões de seguidores é gente pra dedéu. É muita gente. E ela induziu a galera. Induziu a galera, foi falar que a parada era boa. Aí sabe o que foi pior? Piora. Piora. São várias camadas de coisas ruins. Ela fez um vídeo com o Soneca. Pra quem não sabe, Soneca é o CEO do ex-CEO da Celsius, né? A gente acompanhou e conheceu o Soneca aqui num documentário do Bitcoin que a gente assistiu. E aí, nesse vídeo com o Soneca, ela disse que não estava ganhando dinheiro da Celsius pra falar bem deles. Cara, essa menina, ela cavou um buracaço pra ela. Ela cavou um buracaço. Primeiro, foi paga pra falar da Celsius. Falou que não tinha sido paga. Com o Soneca. Com o Soneca. E se ela era boa astróloga mesmo, ela devia saber, não devia? Que a Celsius ia quebrar e levar o dinheiro de todo mundo pro buraco. Devia saber, cara. Não é astróloga? Não tá descobrindo aí o futuro de todo mundo? Das cripto toda? Se ela é boa, boa de tudo? Então, como que descobriram isso? Descobriram o pagamento pra ela aí, né? Dois pagamentos de 15 mil dólares. Porque todos os documentos da Celsius foram publicizados, né? Por causa do processo da Celsius. E aí os caras olhando lá, falaram, mas peraí, essa moça aqui, a Celsius pagou ela? Mas ela falava bem da Celsius, ela foi paga? Mas ela tinha falado que não tinha ganho dinheiro da Celsius, fez vídeo com o CEO da Celsius, falou que não estava sendo paga? Mas foi paga. Olha só, ele falou bem da Celsius. Uma galera... Uma galera tapa. Foi do céu ao inferno, né? Foi do céu ao inferno. Por isso que eu falo, mano. Essas paradas de astrologia, numerologia... Sei lá, mano. A Lula, lá o povo, né? O povo Jorge lá, que detecta o resultado do jogo de botão. Sei lá. Não, né, galera? Porra, cara. Não. Pois é. Ela foi paga pra desenhar o mapa astral do Soneca, né? Pô, cara. É tenso. Tenso pra valer. Pô, e recentemente o Bitcoiner, continuando no mundo do Bitcoin aqui, tem mais coisa legal aqui. Esse cara falou que achou o código do Bitcoin escondido. Que ele fez um hack no SourceForge. Sei qual é o signo da Celsius, Câncer. Porra, cara, eu gostei dessa aí, mano. Porra, cara, eu gostei dessa. É boa. Essa é muito boa. Bom, então, Jim Blasco. Esse cara veio a público aí. Você falou, não, eu fiz um hack lá no site da SourceForge e descobri códigos antigos do Bitcoin, lá dos primórdios do Bitcoin. Cara, a gente já... Nossa, tem Morning Crypto antigo que a gente já fez isso, cara. Já olhamos... Não foi no Morning Crypto, não sei se foi. Bom, já tô falando besteira. Eu acho que não foi no Morning Crypto, deve ter sido antes. Bom, eu já comentei várias vezes sobre a primeira versão de código do Bitcoin. Não lembro se exatamente no Morning Crypto. Pode ser que tenha sido. Mas antes disso, com toda certeza, né? Por quê? Porque o código tá lá, versionado... Fácil de ver a primeira versão do Bitcoin lá e tal, né? E o cara falou que fez um hack no site do SourceForge e foi ver o código. E aí falou, tinha lá a explicação do porquê utilizar, por exemplo, o Base 58 ao invés do Base 64. Até a Kim, né, havia me perguntado recentemente as bases aí do porquê utilizar a base 58, né? Eu passei por algumas referências e tem uma referência dentro do próprio código do Bitcoin. Então vamos seguir os passos do hacker... Vamos seguir os passos do hacker para olhar o código do Bitcoin? Olha só, entrei na SourceForge. Olha só o hacker, o que o hacker fez. Olha o que o hacker fez. Não sei se vocês sabem, o Bitcoin não foi publicado no GitHub logo de cara. Ele, na época, o GitHub nem era utilizado. Nem existia, na verdade. Não existia o GitHub ainda.
desenvolvedores lá atrás usava o SourceForge. Então, se a gente ia procurar código, coisa para baixar, ia tudo no SourceForge. Tá? Isso que é de antes do GitHub existir. Então, Satoshi Nakamoto, a primeira versão do Bitcoin, foi publicada lá. Como todo lugar, todo mundo que publicava código ia publicar no SourceForge. Você queria dar visibilidade ao código. Super normal isso, super normal. Então o Hako foi lá, porque a versão original do Bitcoin ainda tá lá, ninguém tirou. Aí ele veio aqui e clicou em código. Aí ele clicou em código, beleza. Aí você olha aqui, qual o último release que tem aqui? Pô, o último release é o release 252. Se existe o release 252, será que existe um release anterior a isso? É o que você pode fazer. Você pode vir ir lá na barra de... na URL e trocar o 252 para 1. Ou você pode vir aqui nos commits. Aí você vai lá descendo, né? Olha lá. Mais um. Ah, vou descer mais. Tô no 53. Ó, no 53 ele adicionou um add error. Aí você vai lá, desce mais. Olha lá. First commit. O primeiro commit oficial do Bitcoin. Tá lá, cliquei nele. Ó, apareceram aqui os arquivos. Vamos olhar o que tem nessa revisão aqui na primeira versão? Vamos olhar o código. Tem aqui Browse Code. Quando a gente vem no Browse Code aqui, a gente consegue ver código por código. Aqui na pastinha, ó. Abriu a pastinha lá. Tá, ó. E aí, qual o primeiro arquivo? Bom, o primeiro arquivo que aparece aqui é o do Base 58. Vamos abrir o arquivo do Base 58. Ó, oh, está aqui então o porquê o Base 58 ao invés do Base 54. Muito bom, né? Uau! Pois é, tá aí então para quem quiser acompanhar, essa aqui foi a grande descoberta aí do hacker do SourceForge. Né? Uau, aí tá aí então, Kim, caso você queira encontrar a justificativa aí do Base 58 diretamente nas linhas escritas por Satoshi Nakamoto, tá aí o arquivo, tá? Por que alguém vai atrás de algo que não está mais online? É, mas tá online, né? Pô, mas tá online. Tá aí. Descobriu que já estava público desde sempre, né? Sempre foi mantido lá. Mas tá aí, então. Mas, de qualquer maneira, vale aqui a explicação. Só para reforçar o porquê da escolha de Satoshi Nakamoto aí pelo Base 58, né? E não tem matemática, não tem coisa assim tipo, olha, e a coisa e tal, né? Não. Posso fazer cortes dos momentos engraçados? Pode, Mônica. Só que ao invés de fazer o corte, sugere lá pro Marcelo, exclamação cortes, sugere pro Marcelo que eu ainda te mando lá um realzinho em Bitcoin pela Lightning Network pela sugestão do corte. Não precisa cortar, não. Coloca lá. Só mandar. Momento do início, momento do final, título, tag lá, o vídeo e mandou ver. Pôs lá a sugestão. Só espera lá, às vezes demora um pouquinho, né? Porque eu só consigo fazer 5 vídeos por dia. Às vezes demora um pouquinho, mas eu vou fazendo lá. Eu pego o final de semana, vou lá, faço tal. E aí eu mando o Bitcoin direto para o wallet, tá? Mando uma mensagem lá, agradeço tal. E aí é só esperar que uma hora cai lá na wallet, se for aceito, né? Se for aceito, tá lá. Tá? Mas manda sim, pode mandar. Qualquer sugestão de corte do Morning Crypto, de qualquer momento, de qualquer coisa, é só mandar lá que a gente manda os satoshizinhos lá, tá? Ou às vezes, numa dessa, consegue pagar uma pizza na semana aí, né? De repente. Está sem editor?
Então, Alex, eu não tenho editor, não. Na verdade, o editor é o Marcelo, né? Na verdade, o editor é o Marcelo. Quem é o Marcelo? Já expliquei aqui do Marcelo, né? O Marcelo é um cara que vai pegar os dados dessa planilha lá, aí do exclamação cortes. O Marcelo pega os dados da planilha. Ô, Alex, você se tomou AD porque o sub não tá em dia, né, meu amigo? Aí não tem como, né? Aí Tá aí, ó. Tá sem o Bitcoin na frente do Nick. Aí o sub não tá em dia. Delatou aí, cara. Exposed, exposed. Então, o Marcelo é um bot que eu criei que me ajuda a fazer as edições do Morning Crypto. Todos os vídeos do canal de cortes do Morning Crypto são feitos pelo Marcelo. Então, eu pego o que o pessoal mandou lá na planilha, que preencheu lá naquele form, preencheu lá no form. Eu pego aquela planilha, mando pro Marcelo. O Marcelo, ele baixa o vídeo do YouTube, ele faz o corte, ele tira os espaços vazios de tempo, tudo. Ele sabe fazer o corte certo. Ele edita, ele adiciona uma abertura e um encerramento, prepara com inteligência artificial, prepara uma thumb sozinho. Ele faz a thumb. E sobe tudo pro canal de cortes. Esse é o trampo do Marcelo. O Marcelo foi contratado. Na verdade, o Marcelo foi criado, né? Não foi contratado, porque eu contratei o Marcelo. Eu fiz o Marcelo. O Marcelo foi criado para ser o editor oficial do canal de cortes do Morning Crypto. E quem quiser usar o Marcelo, é um código open source que tá lá no meu GitHub. É só configurar e você pode ter um Marcelo para cortar as coisas para você. E aí, por que Marcelo? E por que Marcelo? Porque ele é o Marcelo Resenha. O sobrenome dele é Marcelo Resenha. Ele é uma homenagem ao Marcelo Resende, que tinha aquela massa. Corta pra mim! Lembra do Corta pra mim? Do Marcelo Resende? Então, aí esse é o Marcelo Resenha. O Marcelo Resenha é o nosso bot que faz os cortes do Morning Crypto e sobe automaticamente lá pro canal de cortes. Então, assim. O não ter um editor é relativo, porque aí o Marcelo fica triste, né? O Marcelo fica triste. Ah, ô Mônica, olha o Ed mostrando que não precisamos mais seres humanos. Ô Mônica, a ideia é essa mesma, É de tá? tirando o emprego dos humanos para os bots. Tiro mesmo. Tiro mesmo. Marcelo é um hipopótamo. Que mano é hipopótamo, ô DMHV? Não, não foi nem o TMHV, né? Foi o Botoshi. Ô, Botoshi, que porra é essa, cara? Que mané hipopótamo, cara? Que esse bote desgramento. Que? Como? Mano, como? Como? Raios? O senhor Botoshi chegou à conclusão que o Marcelo é um hipopótamo, cara. Hipopótamo não, mano. É um bote. Caramba, mano. É o nome lá. É o nome do Mar. Não, não é não, não é hipopótamo. É Marcelo Resenha. Cara, eu não sei o que esse bot tá. Como que ele tá conseguindo fazer isso, cara? Mas tá fazendo. Que raios, mano. Mas é isso mesmo, tá? A humanidade Bom vai ser dia, povo substituída de pelo senhor Ratanaba. Botoshi. Bom dia, Dani. Eu comecei a falar de bots, ó quem chega. Comecei a falar de bots, chegou aí a rainha dos bots. Chegou a rainha dos bots. Cara, deu o que fazer para trazer o tropeço para trabalhar hoje. A Dani deu um nó lá no tropeço, pegou o tropeço não queria vir trabalhar por nada. Sem brincadeira, eu demorei uns 10 minutos pro tropeço começar a trabalhar hoje. O tropeço não Tem queria gaivota trabalhar. em Tolin? Tem, mano, tem umas gaivotas gigantes aqui em Tallinn e maior ainda na Finlândia, em Helsinki. Cara, as gaivotas de Helsinki, eu vou te falar que, Prefiro o pelo do amor. caceta e planeta, foca em mim, seguida de uma foca de pelúcia sendo arremessada. Não, pô, pode ter uma foca, pode ser uma ideia para um próximo bot, né? Ou vocês contarem aqui, o Morning Crypto tem bot pra caramba. Ó, a gente tem o tropeço, a gente tem o Sr. Botoshi. O tropeço e o Sr. Botoshi estão direto aqui cuidando do chat, me dando uma força aí no chat, né? É, a gente tem a Muriel. Fala 3x Dani. Ela aparece, tipo Beetlejuice, Putz, é hahaha. mesmo, mano. Chamou Dani 3 vezes, aparece. É tipo Beetlejuice mesmo, né? Aí, a gente tem a Muriel. A Muriel,
ela tá indexando todas as minhas falas. Então, se você chamar a Muriel, você vai lá trocar uma ideia com ela, você consegue encontrar exatamente o momento, o vídeo e o momento em que eu falei algo aqui na live. Ela te dá um link do momento exato em que eu estou pronunciando aquele texto, né? Ela é super inteligente, ela mapeia tudo que eu falei na live e deixa para você disponível num site de busca lá da Muriel, muriel.edios.com, né? Ou se você mandar uma exclamação Muriel no chat, o bot vai te mandar o link da Muriel, você vai trocar ideia com ela. E se você mandar uma exclamação busca e um termo, ele já vai te dar exatamente a linha para a Muriel buscar. Você vai clicar, ele já vai te dar a linha que a Muriel vai fazer a busca. Você já vai falar com a Muriel, ela já vai te mostrar o resultado, né? Exclamação, busca. Ou é buscar, desculpa, Fábio. É buscar, não é busca. Tá? Aí você troca. E se a Muriel tiver Alzheimer? Então, ela tem backup. Se a Muriel tiver Alzheimer, eu vou lá e restauro o backup dela. Tá? A Muriel tem backup. Então, todos os dias, a Muriel vai lá no YouTube e aprende, pega os vídeos novos e ajusta lá, adiciona, pesquisa e tal, e indexa o banco de dados. Então, todo dia a Muriel vai lá no YouTube e se atualiza. A gente tem o Marcelo. O Marcelo é esse bot que faz os cortes, é meu editor do Morning Crypto, né? Então, ele baixa o vídeo, ele edita o áudio, adiciona abertura e encerramento e faz o corte do momento exato que vocês sugeriram aí, né? Ah, faz a thumb com inteligência artificial, inclusive ele encontra uma face minha sorrindo e aí ele pega, monta a thumb para aquele vídeo e sobe tudo pro YouTube, né? Ele faz o corta pra mim, né? Do Marcelo Rezende. Aí ó, o Marcelo, o sobrenome dele é Resenha, né? Gostaria de encomendar uma Muriel pro meu próximo relacionamento. Pois é, Mônica. Ela pode ser muito útil em diversos relacionamentos, né? mas eu nunca falei isso. Falou sim, ó. Muriel, falou ou não falou? Aí chega a Muriel e dá um expose de falar. Deu trampo fazer esse bot aí, né? Deu, MHV. E ele é open source, tá? Tudo isso que eu tô falando aqui, esses bots, a Muriel, o Marcelo, o Botoshi, eles são todos open source, estão lá no meu GitHub. Qualquer um pode fazer uso deles, tá? É só adicionar no canal aí, fazer o seu trampo aí, que dá pra fazer de boa. Indexar vídeos do YouTube e tal. A Muriel pode indexar qualquer vídeo do YouTube. Ela indexa os meus, né? Eu mandei ela indexar só os meus, mas poderia indexar outras coisas também. É, ó, a Dani falou, pra quem não sabe, o Ed faz bots desde o Big Bang. Pois é. Pois é, eu faço bot desde o Big Bang mesmo, cara. Tem muito... desde a época do IRC, eu fazia muito bot que parecia humano. A galera ficava trocando ideia com os meus bots, assim, achando que era humano, lá nos IRCs, no início dos anos 90. Início não, final dos anos... Não, início. Final dos anos 90, né? Aí já tinha uma Muriel lá naquela época. A Muriel é filha daquela Muriel. É filha daquela Muriel. Né? Então os bots lá fazia várias histórias aí. Então assim, é melhor colocar bot do que, né? Vou lá, faço meu bot, não tem problema, não tem que pagar 13º. Bot não reclama. Apesar que o seu Botoshi reclama, né? Se eu não lembro é porque eu não falei. Então, a questão é essa, né? Eu normalmente uso isso. Normalmente uso essa, né? Agora com a Muriel falando aí fica difícil. Porque a Muriel não deixa escapar nada, né? Liberdade de expressão fica com. Pois é, seu Botoshi. Você pode falar o que você quiser, seu Botoshi. Só fique esperto aí que a tua memória tá nas minhas mãos. Né? A tua memória tá nas minhas mãos. Esses bots são seu pesadelo dos tipos políticos. Serão, Gag. Já são, né, na verdade. Já são. Mas... vai ser um filme que é sua cara. Chama Megan. Veja o trailer. Vou procurar sobre. Nossa, já não... não basta o Sr. Botoshi o tropeço falando de pato no chat agora, né? Megan. Eu vou procurar sobre. Voltando à pauta.
Depois de falarmos dos bots aqui. O que aconteceu com o seu cenário? Você viu só? Você viu só que maravilha? Cenários milionários agora. Você tá muito tempo longe do programa, Dani. O chat que votou. O chat votou e aprovou. Falou, ó, pode usar aí uns negócios aí diferente, né? Ah, até, ó, quer ver, ó, esse eu tenho um fundo aqui pra momentos de hacker, ó. Esse fundo aqui é do momento hacker, ó. Ó, esse aqui é do Bitcoin Hacker, né? Tem votação só quando eu não estou aqui. Ah, Dani, você que optou por deixar a gente, né? É, você até mandou mensagem lá no meu Instagram falando, cara, eu tô de saco cheio de você, desse chat inteiro. Eu preciso de paz, eu vou ficar longe mesmo. Porque eu fui lá ver se tava tudo bem e tal. E ela pegou e mandou essa pra mim. Eu falei, não, beleza, a escolha é sua. A escolha é sua, eu nem vou falar nada com o chat, porque o chat tem consideração por você. O chat curte você, o chat nunca te tratou mal, né? E beleza, cada um. Aí você mandou essa, até nem tinha falado nada aqui, né? Mas já que você tocou no assunto, então fica com essa agora. Segura o chat aí agora, né? Se vira. E vira nessa. Ninguém mandou. Tava de boa aqui. Tava de boa. Aí eu tenho esse fundo Cadê aqui pra esses momentos. Fundo para momentos assim, de Shiba? Pô, fundo pra momentos de Shiba. Eu não tenho os fundos pra momentos de Shiba. Deve ser esse. Esse deve ser fundo de momento radioativo, né? Momento radioativo. Esse é fundo pra momento radioativo. Esse aqui tem fundo pra momentos de iluminação. Ó. Tem fundos pra momentos especiais. Momentos de iluminação aqui do Morning Crypto. Olha só que fundo bonito esse. Pra mostrar que eu sou uma boa pessoa, uma pessoa de boa índole, bom caráter. Né? Ó, Ferpup tá... 17 meses, Ferpup! 17 meses, meu caro! Obrigado! Obrigado! Fundo da Anitta não tem. Não tem fundo da Anitta. Tem fundo... Tem fundo hacker. Fundo hacker. Tem um fundo momentos hacker aqui, ó. Tem o fundo de momentos hacker. Só que... Cara, esse fundo de momentos hacker não é pra qualquer um. Na verdade, só tem... Uma informação que o cara que pegasse ia falar, já sei do que se trata. Esse aqui é o fundo de momentos hacker. Esse é de hacker. Hacker com R. É uma coisa escondida só aí que vai passar a mensagem. Só quem é do nicho aí pode ser que saque, né? Os humanos normais aí vai passar batido. Vai passar batido, né? Tem um easter egg aí, tem um easter egg. Ó lá, Dani, já. Quem falar de Anitta tinha que ser banido pra sempre. Não zoa. Não zoa a Anitta, não. Eu gosto da Anitta, tá? Eu gosto da Anitta. Ah, eu não vou explicar, não. Eu não vou explicar essa, não. Tem um fundo aqui. Tem um fundo, cadê? Tem um fundo aqui, generics. De tech, só. Eu tenho um monte de fundo besta, né? Tem um fundo... É que é legal esse fundo aqui. Né? Esse aqui, eu tinha que ter colocado esse aqui pro fundo da astróloga. Esse fundo aqui tinha que ser da astróloga. É igual a Terra Donut. Oh, tem um fundo de redondo aqui, ó. Ó, esse aqui é o fundo de redondo pra falar da Terra Donut. Puta, é o Botoshi falando da Terra Donut, cara. Não tinha nem prestado atenção. Fundo de redondo é isso. É isso. E esse aqui agora é meu computador, minha sala de produção, ó. Essa aqui é a sala de produção. Ficou legal, né? Adicione o fundo Chernobyl para casos de falência de shitcoins. Fundo Chernobyl. Ao invés de fundo Chernobyl, vou falar aqui, ó. É o fim do túnel. Pra essa galera. Mas o fundo Chernobyl seria uma boa. Mas tem essa aqui, é o fim do túnel. Eu quero ver você chegar no fim do túnel, né? É os dois aqui, tem produção musical, né? Aqui também tem produção musical. Tem produção musical, mas só tem a pipoca, tem um ventilador, tem um relógio, tem a Torre Eiffel, tem dois barcos aí do Jack Sparrow. Tem dois barcos do Jack Sparrow. Não tem fundo de floresta, não tem. Fundo de floresta aí tá demais.
Aqui tem um quarto, tô dentro de um cubo fechado. Aqui eu tô isolado do planeta. E esse aqui é o que vocês não conseguiram perceber, o easter egg, mas tem um easter egg aí. Tem um easter egg aí, tá? Azar. Não conseguiram ver o easter egg, azar. Sauna. Nossa, a Miriam tava pedindo dar um fundo de sauna, mas não ficou legal, não. Não ficou legal. Mas tem um monte de fundo agora. Esse aqui é legal. Esse aqui é legalzão. Esse aqui é muito bom, esse fundo aqui. Né? Tem um par de chifre do lado direito. Não é chifre, mano. Puta, Dani, você consegue chegar lastrando forte, né? Tem que ter um papel de parede dos Minions. Não, pô. O tema é todo cyberpunk aqui, mano. Todo raco, todo tecnológico e tal. Vou pôr Minions, cara. Vou pôr Minions, mano. Pô, vou pôr floresta. Vou pôr sauna. Vocês estão de brincadeira comigo, chat. Tem que manter pelo menos uma identidade visual, né? Não vou alastrar tanto assim, né? Respeita a live, cara. Respeita a live, mano. Fundo de Dolly. Strike aí no João Mino, tá? Strike no João Mino. Fundo de Dolly. Ah, mané. Fundo do Vitalik, cara. Parecendo coisa de entretenimento adulto. Aí tá na tua cabeça, né, Dani? Mano, aí você tá de brincadeira, né? Vamos voltar pro fim da pauta, que já tá no final da live aqui. Vamos voltar aqui. Essa é pra Kim. Por que Satoshi Nakamoto escolheu base 58? É tema de corte, hein? Escolheu base 58. Porque ele não quer que ninguém confunda as letras 0, O, I, maiúsculo e L, né? E vamos combinar que é fácil confundir, né? Visualmente, o cara poderia criar um endereço aí com uma letra diferente aí e te sacanear. Então ele fez um código aqui para encodar o negócio e retirar essas letras, né? A segunda. Eu vou, cara, caracteres não alfanuméricos não são facilmente aceitos como contas, número de conta, né? Você pega lá, vou pôr um ponto e vírgula, uma barra, colchetes, chaves, caracteres acentuados. Não parece um número de conta, né? Não parece. Você olha para aquilo e fala, putz, não é uma conta. Eu vou aqui, ó. E-mails normalmente quebram a linha se tiver pontuação. Então, se tem um menos, tem um ponto, tem um underscore, tem algum caractere diferente, num e-mail ele quebra. Por que todo dev tem algum grau de perda de visão? Por que todo dev tem algum grau de perda de visão? É uma piada? Eu não sei, Tuco. Mas é uma realidade, né? Será que é porque o cara maluco fica olhando aqui só coisas a dois palmos na frente do rosto? Não olha... É, não trabalha a visão olhando pro horizonte, a visão tá sempre limitada aqui, aí os caras ficam tudo cego. Pode ser, né? É uma afirmação. Porque saber que tu deve ter algum grau de... Ah, é uma afirmação. Porque o Satoshi Nakamoto sabe... É verdade isso também, isso é verdade. Boa, Tuco. Boa observação. Você conseguiu se redimir pelo menos 2/3 do que você falou antes, tá? 2/3. Precisa de mais uma ou duas aí pra limpar aí, né? Aí, porque tá zoado aí ainda, né? Tá queimado. Então, pra limpar a tua ficha aí, falta uma ou duas boas ainda. Então, caracteres. Não quer caracteres que possam levar as pessoas ao erro. Não queria o risco de caracteres não serem aceitos como conta. Né? Ah, isso não é um número de conta, não parece. Não queria o risco do e-mail quebrar o endereço Bitcoin no meio. Simplesmente o cara está escrevendo o texto, colocou lá no e-mail, manda Bitcoin para esse endereço. Aí vai lá o e-mail e quebra, porque tinha um ponto no meio. Né? E outra coisa, se você der duplo clique, ele seleciona o número, a linha inteira. A linha não, ele seleciona como uma palavra inteira, porque ele vê que é tudo alfanumérico. Então ele acha que é uma palavra. Era muito importante que você pudesse dar duplo clique e selecionar para poder copiar e colar. Então ele levou isso em consideração. Por isso ele desenvolveu aí o Base 58,
como método para encodar os endereços do Bitcoin, né? É isso aí. O senhor Satoshi fez, está aqui no código. Está aqui no código, tá? Está aqui no código. Legal, né? Isso aqui são palavras do senhor Satoshi mesmo, tá? Palavras do criador. Palavra do criador. Foi muito bonzinho com o Tuco. É porque eu gosto do Tuco, né? Eu quero que ele tenha a opção de se redimir aí, né? Da falha. Tá trabalhando remoto na prisão. Na prisão, né? Bom, continuando aqui, ó. Bom, a Binance. Caminhando aqui para os finalmente, né? A Binance, ela tá montando uma pool de mineração de quê? De Bitcoin. Tá colocando 500 milhões de dólares nesta pool para mineração de Bitcoin. Então, se você tiver uma mineradora, ele quer... cara, ele quer dar uma força. É um projeto de empréstimo aqui, ó, para mineradores privados e públicos. Cara, é interessante isso. Para ajudar o ecossistema do Bitcoin, de mineração do Bitcoin, a Binance está fazendo uma pool aí de 500 milhões de dólares para emprestar para quem quiser aumentar a sua pool de mineração de Bitcoin. Então, se você é um minerador, público ou privado de Bitcoin, e você, de repente, quer aumentar aí o seu parque de mineração, a Binance está tentando fomentar esse mercado. As condições da Binance. Não tenho a mínima ideia. Não sei qual é. Não tenho a mínima ideia. Essa notícia aqui foi feita lá na CoinDesk, né? Falando aí dessa história aí da Binance querer fomentar, ajudar a fomentar a mineração de Bitcoin com 500 milhões aí para investir em projetos, para emprestar para projetos, né? Facilitar aí que pessoas... Binance virando banco de repente? Pois é, senhor Botoshi. Pois é, senhor Botoshi. A Binance virando banco de repente aí, né? Emprestando dinheiro. Eu particularmente, sempre fico com o pé atrás, porque a Binance, de boazinha, ela não tem nada, né? A Binance é bem coisa aí do demônio, né? Mas assim, é um meio, né? É um meio. E aí, né? E essa envolvida nos hacks da Alemanha? Eu não sei de hack da Alemanha não, Gag. Eu vi o hack da Binance que aconteceu na semana passada. Agora, hack da Alemanha, eu tô por fora. Precisava de mais contexto aí, né? Ô, Mônica, não é por aí, Mônica. Pô, né? Não é. É que ele tem muita inteligência, né? A Binance é veiculada aqui em Demônia? Olha, tem chance. Eu não descarto a possibilidade, né? Eu acho que a Binance... Então, e se você que está aí escutando o Morning Crypto neste momento, você possui uma mineradora pequena ou grande e você estiver atrás de capital para poder fazer, de repente a Binance, pelo menos, ela tem uma oportunidade, não tem ideia do método, as condições, como que faz aí para pegar o dinheiro ou mesmo para devolver o dinheiro, eu não sei. Mas o que eu posso falar é que eu tenho certeza, se você está disposto a minerar Bitcoin ou ter o seu próprio nó, quem vai te falar o que você tem que fazer não sou eu, tá? Não sou eu. Apenas faça. Do it! Just do it! Just do it! Quer ter o próprio nó? Do it! So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Just do it! É isso aí, tá? Não deixa passar a oportunidade de você ter o seu próprio nó, de você, de repente, minerar o seu próprio Bitcoinzinho virgem, aí o Bitcoin que não passou por exchange, que não tem KYC, e guardá-lo, se você tiver a oportunidade de fazer a mineração por conta própria. Pegar o dinheiro com a Binance é secundário. Ter o seu próprio nó é o desejável. Fazer a sua própria mineração, se você tiver condições, melhor ainda. Tá? Melhor ainda. Mas custa cheio dos truques, cara. A minha quarta-feira, vou te falar que foi bem divertida.
Esse feriado rendeu. Esse feriado rendeu. Rendeu, cara. Eu vou falar que esse feriado rendeu, né? Foi, não tendo o que reclamar. Se trabalhei bastante no feriado. Porque enquanto vocês estavam aí de aula livre, aí dormindo até tarde e tal, eu tava desde cedo fazendo reunião, preparando material lá para os devs lá do projeto que eu tô fazendo com a Convex e trabalhando na live. Eu passei o dia trabalhando aqui na live, arrumando a casa, né? É background, é coisa nova aí, é explosão. É, animações em tempo real aí, né? Melhorando a coisa aqui da live. Mexendo nos bots, é pior que eu tava mexendo nos bots mesmo, né? TBG falou ali, pra teu próprio canal, qual seria o básico a ter? TBG, pra teu próprio canal, você pode ter um monte de ferramenta, por exemplo, a própria Twitch. Você pode fazer a transmissão da própria Twitch. Conheço um monte de gente que faz as transmissões direto do celular. O cara faz pelo celular direto e não tem um monte de frescuras, né? Eu utilizo aqui o OBS, que é um software open source, para poder gerenciar a live. Eu, né? Eu. Por quê? Porque o OBS, cara, eu tenho controle aqui sobre o OBS com o Stream Elements, para poder ter a parte de apostas. Poder ter a parte das previsões, poder ter sorteio. Então, eu uso Stream Elements. Essas coisas que aparecem do bot, de vocês mandarem uma mensagem, o bot ler a mensagem na tela tal. É do Stream Elements, que está integrado aqui na live, né? Aqui, ó, a meta. A meta aqui é do Stream Elements tal. Eu estudo Stream Elements. Ah! O Mairo! Esqueci de falar do Mairo também nos nossos bots, né? Tem o Mairo Vergara. Também foi um bot que eu fiz aqui. E faz a tradução em tempo real do que eu tô falando para o inglês. Mairo Vergara. Né, esse aqui. Não tá dormindo não, cara. O Mairo tá trabalhando aí. Então eu tinha esquecido, desculpa, Mairo. Esqueci de falar do Mairo. Porra, que mancada, né? Falei da Muriel, falei do Marcelo, falei do Tropeço, falei do Sr. Botoshi. E esqueci de falar do Mairo Vergara. Ah! Tem o Ricardo! Tem o Ricardo e a Sabrina! Mano, esqueci do Ricardo e a Sabrina, desculpa! Tem o Ricardo e a Sabrina ainda, que fala as paradas que vocês ficam falando de bobeira aí no chat. É o Ricardo e a Sabrina que fazem a leitura. Ah, não, o Ricardo leu. Putz, eu tava viajando, desculpa, Ricardo. Ricardo, de estagiário, todo dia de manhã lê os textos aqui da live, né? Ricardo e a Sabrina ficam falando aí, lendo as paradas também. E tem o Jaiminho! Putz, tô esquecendo do Jaiminho. O Jaiminho faz a entrega dos NFTs. É o Jaiminho, cara. Por que Ricardo? Putz, boa pergunta, João. Não tem ideia, cara. Hiramuki, obrigado pelos 9 meses. Nasce mais um mineradorzinho. Obrigado, Hiramuki. Nasce mais um mineradorzinho, né? Obrigado, obrigado, Hiramuki. Valeu pela força, cara. Obrigado pelo apoio aí. São 9 meses, é bastante tempo. Cara, tem uma legião de bots aqui no, cuidando do Morning Crypto, né? Tinha esquecido, cara. Tem o Jaiminho que faz a entrega dos NFTs. Ricardo e Sabrina, né? Esquecendo do Zogené, lindo É, isso. dose, cara. Eu esqueço, eu esqueço. Aí o Tuco, né? Pô, desculpa. E o Tuco, cara. O Tuco é o principal bot, desculpa. O Tuco é o principal bot da live. Eu não ia esquecer do Tuco jamais. O Tuco é o bot, é o principal. Por isso que eu tô dando a chance aqui do Tuco se redimir, né? É o principal bot da live toda, é o Tuco, né? A Mônica, confessa, você está criando bot para dominar o mundo. Mônica, eu quero que o bot possa ser capaz de me substituir também. Me substituir. Eu acho que os bots estão aí para isso, né? E eu não vejo a hora de conseguir ser substituído por bots também. Tô trabalhando nisso. O Tuco tá com fome, seu Botoshi? É, precisa ligar ele na tomada. Né? No IRC também tinha bot de joguinho, né? Pois é. Dani, eu até tenho o bot de joguinho aí pra live, tá? O Tropeço manja de joguinho. É que eu não liberei. Porque senão eu tô ligado que o chat não vai mais assistir a live. O chat vai sair. Vai, mano, o chat vai sair de controle. Mas tem joguinho, sim. Né? Tem joguinho. E dá pra eu colocar também os bots de joguinho do IRC lá no Sr. Botoshi.
É que eu não coloquei, mas dá para o seu Botoshi também fazer os joguinhos lá que a gente tinha. Tinha Stop, lembra? A gente jogava Stop, tinha bot que fazia Stop, né? Tinha bot de Stop. A Dani é caçadora nata. Pois é, pois é. Os bots estão sabendo. Joguinho? Alguém disse joguinho? Pois é, eu tô ligado. Vocês querem joguinho, vocês querem Alastro. Vocês querem Alastro, mas não tem mais Alastro. Joguinho tem na live. Joguinho tem, joguinho agora. E chegou a hora aqui do nosso Shitcoin Horse Racing, do episódio 315 do Morning Crypto, onde você que está aí no chat neste exato momento pode ter a oportunidade de escolher qual shitcoin vai montar o cavalinho branco, cavalinho azul, o cavalinho verde do Palestra Itália ou o cavalinho caramelo. O cavalinho caramelo, cavalinho das ruas. Então, deixa eu colocar aqui já que são três voltas. E para poder participar, basta escrever cavalinho no chat. É só mandar cavalinho no chat que você estará inscrito e poderá, e de repente, concorrer à oportunidade de escolher qual criptomoeda. Uma das top 100 do CoinMarketCap, que influenciará diretamente a performance do cavalinho. Então vamos lá ver quem vai ser o primeiro. Pode ser, né? Não pode ser. Outro. Palhaçada aqui. Daniele Morales. Vai de Daniele Morales. Dani, fala pra gente aí qual que é. Qual que é? Que VAR, cara. Que VAR. VAR que nada. Outro, não. HT? HT, a Dani quer correr de HT aqui no cavalinho, no pé de pano, mano. HT, então, ó, HT vai montar o pé de pano. Vamos ver quem vai montar o cavalinho azul. Edilson, sorteio centralizada. Pois é, eu tenho que apertar o botão, né, Bruno? Não tem como. Aí tem que apertar o botão aqui, mano. Vai lá, Edilson. HT também. Vixe. Aí, Fábio, falou cedo demais esse ganhamos, hein, mano? Esse ganhamos do Fábio foi cedo demais. O Edilson veio pro Alastro assim, mano, veio com os dois pés, mano. Veio com os dois pés. Ó lá, toma. Quem que vai escolher agora o cavalo? Quem vai montar o cavalinho verde? DMHV, que tava falando aí, VAR, né? Quer pedir VAR agora? Vai pedir VAR agora? Agora tu não quer VAR, né? QNT? QNT? Nossa, o bagulho tá cheio de shitcoin forte hoje, hein? E o cavalinho caramelo? Cavalinho caramelo, cavalinho das ruas. Quem que vai escolher? O Bote! O Bote! Ele mesmo! O Bote! O Bote que pediu VAR. Olha o outro que pediu VAR aí. VAR no Bitmoto e no Bitburger. Mas até tu, seu Botoshi. O Bitburger nem tá aqui hoje. O Bitburger tá curtindo o feriado prolongado aí, cara. USTC. USTC. Então. Bom, tá aberto aí, ó. Qual shitcoin ganha a corrida? Né? Se você acha que quem ganha essa corrida é o cavalinho branco montado pela HT, exclamação bet branco. Se você acha que quem ganha essa corrida é o cavalinho azul, também montado pela HT, vocês são muito alastro, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde aí da QNT, exclamação bet verde pro cavalinho palestra. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas montado pelo bote Tuco da USTC, exclamação bet marrom, cavalinho caramelo e exclamação bet marrom. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas.
Então, galera, derrupa os tambores, se preparem e que vença o melhor cavalo. E é dada a largada, sai HT na frente, disparado, e HT vai ficando pra trás, vai ficando pra frente, vai ficando pra trás, vai ficando pra frente. Primeiro lugar, disparado HT, que dispara mais ainda na corrida. Segundo lugar, o cavalinho verde da KNT, mas o cavalinho azul da HT vai diminuindo a distância e fica em segundo lugar. Em terceiro lugar, a Stablecoin, que era de se esperar, a Stablecoin, o STC aí, Luna Terra Classic da desgraça, fica por último mesmo onde devia estar, e vai aí em primeiro lugar ainda, ganhando e abrindo distância o cavalinho branco da HT, e o segundo cavalinho azul da HT tentando diminuir, mas não consegue diminuir, e vai o Pé de Pano na frente, disparado, vai Pé de Pano, empurra, é HT na frente, HT tá segundo e primeiro e segundo, e acaba a corrida, primeiro lugar, HT aí, briga pela segunda colocação entre o cavalinho verde da KNT e o cavalinho azul da HT, que não consegue chegar aí na segunda posição. E em último, como era de se esperar, a Stablecoin aí da fraldinha aí da USTC ficou por último, né? Vai correr de fraldinha? Fica por último mesmo. Então, primeiro lugar... Quase saiu na ordem? Putz, ficou na ordem, né? Primeiro lugar, HT. Como que ficaram as apostas aí? Minha nossa. Just stop it! Não! Sai, mano. Não era pra esse cara tá aí, mano. Não era pra esse cara tá aí. Não sei o que aconteceu, né? Então, em primeiro lugar, 4.400 bloquitos de 16 participantes. É verdade, é verdade. É... Não, tá certo, pô. Ah, foi branco, verde, azul, marrom, é verdade. Primeiro lugar aí, cavalinho branco, 38%. Paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. Quem ficou em primeiro aí, quem apostou no cavalinho branco, farmou uma porrada de bloquito, que vai poder ser utilizado para pegar mais tickets pro sorteio da última Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Teremos outras no futuro. Mas Genesis Edition não terá mais, porque não existem mais. Não existem mais. É a última, tá? É a última. Então, já vou abrir aqui as apostas. A gente tava falando da Maker, né? F-Maker. Caiu aí, o pessoal caiu. A reserva caiu. Tudo da Maker, né? Então, vou pôr aqui MKR. Tá aberto já, ó. Então a variação da Maker estará positiva ou negativa no próximo programa, segunda-feira. Vamos ver se a Maker vai recuperar aí ou se vai continuar. Ó, aparentemente a galera tá dividida, né? Até agora foram 200 bloquitos aí, dois participantes, 50-50. 50% acha que sim, 50% acha que não, né? Como assim, Mônica? Tem azar no amor e sorte no azar. Que porra é essa? Nossa, que vida difícil a sua. Fiquei até chateado. Tem sorte no azar. Que porra é essa? Né? O azar tem sorte na sua vida. Alguma coisa assim. Eu acho que deve ser isso, né? Tadinha da mãe. Ô, Mônica. F Mônica. Né? Mas vamos lá, então, pro nosso sorteio de Satoshis aqui do final da nossa live de hoje. É só mandar um Satoshitos no chat. É só mandar uns satoshitos no chat. Lembrando aqui, ó. Já falei no comecinho da live e vou só reforçar. Meu amigo, se tu não resgatar esses satoshis hoje, na próxima live eu vou usar eles, vou sortear pra outro, tá? Porque tem um pessoalzinho aí que tá deixando de resgatar a parada no dia da live. Ah, pô, basta baixar um aplicativo aí, cara. Baixa aí, pode ser a Zibre, pode ser a Blue Wallet, pode ser a Briz. Pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Moon Wallet, Zap Wallet. É uma porrada de wallet da Lightning Network aí que você pode utilizar para dar uma pistolada e você vai receber esse Bitcoin imediatamente. Então, já tá aqui, ó, tá definido. Não resgatou. Se eu chegar na live seguinte, e eu olhar lá o saldo, e os Satoshi estiverem lá, eu vou usar aqueles Satoshis para fazer mais um sorteio. Né?
Pra não ficar deixando a parada lá no site, pô. Vai deixar de presente aí pros hackers? Os hackers hackear a parada? Tá de brincadeira comigo, né, cara? Satoshi é o nosso conforto em Dubai. Ô, Satoshi Nakamoto tá em Dubai, cara? Acumula igual Mega Sena? Não, não vai acumular nada, escusa. Não vai acumular, não. Né, os caras tentam, né? Os mano tenta. Mas aí, então, ó, não quer. Pô, já tô dando Satoshi. Cara, tô me desfazendo dos meus bitcoins aqui. Sorteando pra live. E os caras não pega. Aí não, né? Aí não. Então, assim, ó. Se eu chegar na live seguinte e não tiver pego, eu vou sortear pra outro. Esteja avisado. Não, depois não vem reclamar. Depois não vem reclamar, tá? Mais 45 segundos aí pra quem não digitou Satoshitos ainda. Última oportunidade de digitar Satoshis na live serão 3.315 Satoshis e o dobro disso em bloquitos, 6.630 bloquitos para você. Aí, dá para dar aquela fortalecida. Tá chegando. Tem mais 15 segundinhos aí, hein? 15 segundinhos. Quem será o feliz ganhador do Satoshis da live de hoje? Tem 34 inscritos aí, hein? É 5, 4, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador da live de hoje? Hiramuki! É ele, meu caro! Parabéns, Hiramuki! Parabéns! Que vai que nada, mano! Deixa o Hiramuki, chegou aí, ó. Até renovou, nasceu mais um mineradorzinho aí, ó. Hiramuki, meu caro. Presente de 9 meses. Tá aí, sim. Cadê o... Ô, Hiramuki, só tem que estar na live, né, Hiramuki? Não brinca com a gente. Ah, não... Apareceu. Não racazou, não. Não racazou, não. Hiramuki tá aí. Eu vi a mensagem ali no chat. Tá aí, já mandou a mensagem ali no chat. Tá aí, ó. Sou eu aqui, ó. Hiramuki tá aí, ó. Tá? Estou te mandando neste exato momento aí na Twitch, por sussurro na Twitch, resgate o seu Satoshis. Se chegar segunda-feira, eu olhar lá, quando eu for montar a live, o Satoshi estiver lá, mano, vai para outro, né? Tipo, mais que justo, né? Hiramuki, venha de DM para transformar esses satoshitos em 34 octilhões. 34 octilhões de satoshitos. Mano, não faz sentido a existência desse número. Não faz sentido a existência desse número. Cadê aqui, ó, Hiramuki? Cadê, ó? São quantos? São 6.630 bloquitos. 6.630 bloquitos aqui, ó. Creditados aí, Hiramuki. Creditados aí na sua conta, os bloquitos já estão, o Satoshis também, só não esquece, por favor, de resgatar. Se chegar segunda-feira, tiver lá no, na wallet ainda, eu vou sortear para outro, eu vou criar outro QR Code e vou mandar para outro. Quem sortear levou, tá? Sortear levou. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Essa repaginada nova aqui na live, né? Pô, deu um puta trampo na quarta-feira, eu fiquei o dia inteiro. Depois das reuniões, né? Eu fico o dia inteiro aqui cuidando disso. Socializa. Legal, né? Ah, é, né, Kim? É todo mundo capitalista no começo da live, chega no final da live e vira tudo comunista, né? Socializar o Satoshi aí. Toma vergonha aí na cara. Né? Tá? Toma um strike aí pra você também deixar de ser tonto. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Segunda-feira tem, galera, mais Money Crypto. Bora fazer um bingo valendo Satoshis? A Mônica e a Dani já confirmaram a participação. Porra, bingo, cara. Por causa da idade, né? O quê? Uma narração minha? Desde quando vocês me incluíram nessa palhaçada? Tá uma vergonha na cara, mano. Vou socializar o Satoshi. Eu já tô socializando, Dani. Toda live aí que eu tô socializando bingo, meu Satoshi aqui. Tiozão. Puta, totalmente de tiozão, cara. Vocês têm que começar a rever a sua visão de vida aí, se vocês estão falando em bingo. A produção também. A produção também, tá? Só pra avisar. Só pra deixar avisado aqui essa palhaça. Que bingo, cara. Bingo valendo Satoshi. Vocês estão de brincadeira comigo, cara.
Estão de brincadeira comigo. Você criou o bingo, olha lá, olha lá. Então, vai tomar, segundo strike. Bingo o quê? Bingo e gamão. É, bingo e gamão. Dominó, né? Vamos fazer uma live jogando dominó aqui no Morning Crypto. Que mais? Dama. Vamos jogar dama, né? Jogar dominó, jogar buraco, bingo. Que mais? Vocês estão... Mano, presta atenção. Vocês estão indo pelo rumo errado aí na vida de vocês. A gente tá falando de criptomoeda, tecnologia. Ô, 2022, o ano da tecnologia. E vocês aí vêm me falar você de bingo, cara. Você pode fazer o que quiser com estão de brincadeira satoshis, comigo. Contanto que paga o conhece CPML, Elon Musk? Só 75%. Elon Musk tá criando foguete, cara. Que 75% estão de brincadeira W comigo, bingo. Mano. Próxima semana, mandem sets. W bingo. Ah, mano, vocês estão de brincadeira comigo, né? Nossa. Mordeu a chumbada. Olá, olá, olá. Tá, já deu. Quero agradecer aqui todos os subs, quero agradecer as mensagens, o Alastro, né? Quero agradecer aí o chat, a sua participação, a sua audiência. Toma rumo nessa vida aí. Galera, amo vocês, tá? Odeio vocês, mas amo vocês. É uma relação de amor e ódio aqui. Então, próxima segunda-feira tem mais Morning Crypto. Se cuidem aí, se cuidem. Ótimo final de semana para todos, fiquem seguros. Juízo aí com seus investimentos. Parem de ficar jogando dinheiro fora aí no cassinão das cripto aí. Vocês para com essa palhaçada. A gente se vê aí na próxima segunda, galera. Cadê meus criptomoeda? É Bitcoin. O que é isso? É criptomoeda e Bitcoin. Então aí, juízo com seus investimentos. Até a próxima segunda, mais um Morning Crypto. Até mais e tchau. A gente TBM não gosta de você, confia, é verdade esse bilhete.